Bom dia. Hoje, 17, videoconferência nesta disciplina voltada a aprofundar as discussões em torno da pedagogia histórico-crítica e a educação pública. E iremos tratar ou iniciar a discussão mais pormenorizada de algumas experiências, de algumas, eu ia falar tentativa, mas é um pouco mais do que isso, né? De articulações objetivando a implementação do currículo em redes municipais de educação. Assunto que continuará nas próximas semanas, e hoje nós teremos a participação da Rosiane Ponce e da Juliana Pasqualini. Respectivamente, partícipes da a Rosiane da Secretaria Municipal de Educação de Presidente Prudente e a Juliana, experienciando a implementação na Secretaria Municipal de Educação de Bauru. Mas para encurtar a conversa, nada melhor que passar a palavra primeiro para a Juliana, depois para a Rosiane. Já agradecendo as duas camaradas, as duas colegas, pela disponibilidade em estar participando desta disciplina, cujo objetivo é aprofundar mesmo o debate em torno da pedagogia histórico-crítica, deixando aos colegas este material que vai sendo produzido via videoconferência. Juliana, a palavra é toda sua. Muito obrigado por enquanto. Obrigada, Zezo. Bom dia a todos, todas. Queria, começar agradecendo mais uma vez a oportunidade de participar dessa disciplina. Acho que essa é uma iniciativa fundamental para o fortalecimento do campo da pedagogia histórico-crítica no Brasil. Então, uma oportunidade ímpar de diálogo, interlocução com diversos grupos, diversas universidades, diversos locais aí do país. E uma alegria poder compartilhar um pouco da experiência de trabalho da gente aqui em Bauru. Hoje está ainda mais especial essa possibilidade, porque eu estou aqui junto com o meu grupo de trabalho fazendo essa discussão. Então, o grupo está acompanhando a disciplina desde o início, e são essas as pessoas que trabalharam, estão trabalhando comigo nessa experiência que eu vou relatar. Então, eu vou ser, na verdade, porta-voz de um trabalho coletivo. Acho que ficou interessante estarmos eu e a Rosiane na mesma aula hoje, porque tanto eu quanto a Rô vamos falar do lugar da universidade, né, Rô? Então, eu vou estar aqui compartilhando com vocês uma experiência de extensão universitária. Então, vou falar para vocês sobre o meu projeto de extensão, projeto de extensão que eu desenvolvo como docente do curso de psicologia da Unesp de Bauru, em parceria com a Secretaria Municipal da Educação, né, com esse grupo mais especificamente do Departamento Pedagógico da Secretaria Municipal de Educação. E a Rô também é alguém que vai falar, como docente do lugar da universidade, sobre essa parceria com a Secretaria Municipal. Então, acho que vai ser interessante a gente poder estar juntas, nesse mesmo momento, compartilhando as experiências com vocês.
Esse trabalho, esse projeto, então, de extensão, ele teve início no ano de 2011. Então, em março de 2011, a gente deu início aos trabalhos. O início dos trabalhos coincide com a minha entrada na universidade. Então, eu fui contratada no dia 1º de março de 2011 na Unesp. E em março mesmo, eu já iniciei esse trabalho de extensão junto com a secretaria, porque a gente já tinha uma série de trabalhos anteriormente desenvolvidos, de formação, desde a época que eu era aluna da graduação, fazendo iniciação científica, extensão, depois como profissional, desenvolvendo alguns trabalhos na secretaria. Então, por conta desse vínculo anterior, a gente já, quer dizer, já, rapidamente já se criou essa possibilidade. Então, quando eu ingressei como docente, isso coincidiu com o momento em que a gestão da Secretaria da Educação avaliava a necessidade de repensar ou pensar uma proposta de trabalho para o segmento da educação infantil. Então, naquele momento, em 2011, a gestão internamente avaliava que era preciso fazer um trabalho de discussão e construção dentro da rede de uma proposta de trabalho, porque a referência anterior de proposta pedagógica para a educação infantil era um documento do ano de 1996, fruto de um trabalho coletivo, de uma construção coletiva, materializado num documento que foi por muito tempo a referência da rede, mas de 96 a 2011 muita coisa aconteceu na educação pública brasileira, em especial na educação infantil. Então, se sentia a necessidade de se colocar novamente em pauta essa discussão do trabalho, das finalidades, né, dos objetivos, dos conteúdos e da forma de trabalhar nas escolas de educação infantil do município. E foi então aí que surgiu e se consolidou a parceria que continua vigente, então, desde 2011. A gente definiu como objetivo do projeto de extensão organizar, orientar e fundamentar teoricamente o processo de construção coletiva e implementação da proposta pedagógica para a educação infantil da rede municipal. Então, organizar, orientar e fundamentar teoricamente o processo de construção coletiva e implementação da proposta pedagógica para a educação infantil da rede municipal. E a gente colocou, então, no próprio objetivo, essa perspectiva de uma construção coletiva, porque a gente tinha já naquele momento muita clareza de que se a gente não fizesse um processo em que fossem criadas estratégias para o envolvimento da rede como um todo, a gente não conseguiria, de fato, produzir uma referência para o coletivo do sistema municipal de ensino. Então, a gente tinha um desafio enorme, que era trabalhar com uma rede composta por 64 escolas de educação infantil. Então, um número imenso de professores e mesmo de escolas, né, para pensar como fazer um processo de construção coletiva, mas dentro dos limites objetivos que a gente tinha, a gente foi tentando criar essas estratégias para que todos pudessem participar e ou acompanhar, de alguma forma, o processo de elaboração e de construção da proposta pedagógica. Evidentemente que o norte teórico da proposta é a pedagogia histórico-crítica e a psicologia histórico-cultural, né? Por isso que eu estou aqui nesse contexto, compartilhando com vocês. Então, esse foi o norte proposto pela gestão. E, para essa fala de hoje, eu queria... ela é, na verdade, um relato de experiência. E eu queria falar um pouco sobre o conteúdo da proposta de trabalho que a gente vem pensando para a educação infantil e também do aspecto do processo de construção e implementação. Então, como que a gente foi organizando esse processo de construção e o que, que a gente produziu nesses quase 5 anos de trabalho. Para falar do conteúdo da proposta, então, a gente vem elaborando uma proposta pedagógica para o segmento da educação infantil e
Para falar desse conteúdo, a referência objetiva é o documento final em que essa proposta de trabalho vai estar materializada. A gente está na fase de finalização do documento, então até o final desse ano a gente vai ter esse trabalho de sistematização finalizado. E a nossa proposta ela vai estar organizada em três grandes blocos, três grandes partes. A primeira parte é a parte de fundamentos teórico-filosóficos. E essa primeira parte ela é composta de quatro capítulos que vão discutir a concepção de homem, educação e desenvolvimento, a relação entre o desenvolvimento do psiquismo e o ensino escolar, a periodização do desenvolvimento psíquico relacionada a ações educativas e a perspectiva ético-política de formação da criança na educação infantil. Então, a gente vai ter na nossa proposta, no nosso documento final, textos norteadores com relação a esses aspectos, né, com relação aos fundamentos da ação pedagógica no plano da pedagogia histórico-crítica e da psicologia histórico-cultural. E a partir dessa base, a gente conseguiu elaborar um currículo para a educação infantil organizado em cinco grandes áreas. Então, a gente tem um currículo com um texto introdutório, né, e daí as áreas de língua portuguesa, matemática, ciência, arte e cultura corporal. E as áreas de ciência e arte se subdividem, né, em sub-áreas, ciências da natureza, ciências da sociedade, arte se subdivide em música, artes visuais e arte literária. E assim ficou organizado o nosso currículo. E aí vou detalhar um pouco, né, o porquê dessas escolhas, desse formato, né, num segundo momento. E para finalizar o conteúdo, a estrutura do documento da proposta, a gente tem ainda uma terceira parte que diz respeito a orientações para a organização do trabalho pedagógico, que é o momento em que a gente produziu textos norteadores referentes, por exemplo, a organização do espaço na escola, a organização do tempo, a rotina, o acolhimento das crianças, o processo de planejamento pedagógico, né? Diretrizes gerais para educação especial, diretrizes gerais para o berçário, para a organização do berçário, algumas discussões específicas, como, por exemplo, a sexualidade infantil na escola de educação infantil, então, como o professor trabalha essa dimensão do desenvolvimento da criança, relações escola-família, o papel do funcionário, né, da equipe de apoio na educação infantil, a questão dos conselhos escolares, a gente conseguiu também incorporar nesse momento, e por fim, um texto que discute o projeto político-pedagógico da unidade escolar. Então, a ideia é que a gente tenha esse grande documento, e no fim das contas ele foi ficando enorme, porque a cada momento a gente sentia necessidade de incluir, mas precisa discutir a questão da relação escola-família, então vamos buscar um acúmulo, produzir um texto, convidar algum pesquisador que discuta isso, para que ele possa, né, nos ajudar na elaboração desse material. Então, a gente foi incluindo, no fim das contas, ele vai ser um documento bastante extenso, mas que contempla as necessidades que a gente foi sentindo ao longo desse processo coletivo de trabalho. Acho que em termos de estrutura do nosso documento final, é essa cara que ele vai ter, né? E cada parte ela foi sendo produzida de uma forma diferente, então os fundamentos teórico-filosóficos, a sistematização disso ela foi feita a partir de estudos coletivos que a gente foi realizando em grupo, porque a primeira etapa do nosso trabalho, quando a gente decidiu fazer um trabalho de elaboração da proposta pedagógica, a gente passou 6 meses estudando. Então, antes de iniciar com ações que envolvessem a rede, a gente fez um trabalho interno de preparação. Então, a gente formou uma equipe de coordenação que estaria à frente aí, né, do trabalho, organizando, planejando, operacionalizando as ações, e esse grupo fez esse período inicial de estudo e preparação. E aí, num segundo momento, a gente começou a realizar ações
que envolvessem a rede de uma forma mais ampla. Desse momento inicial, a gente foi sistematizando as principais questões que precisariam aparecer no nosso documento ou nos nossos capítulos de fundamentação teórica, e a redação desses capítulos ficou sob minha responsabilidade em parceria com outros colegas docentes. O currículo, que é a segunda parte do documento, ele foi elaborado, sistematizado e redigido pelos professores ou por grupos de professores da própria rede. Então, num segundo momento do trabalho, a gente abriu um convite para toda a rede, para professores e diretoras, ou professoras e diretoras, né, que é, a gente tem exclusivamente mulheres na educação infantil na rede, professoras e diretoras interessadas em compor os grupos de trabalho por área de conhecimento. Então, aquelas professoras que tinham, por exemplo, um trabalho interessante em língua portuguesa ou em música, vieram compor voluntariamente, né, com a gente os grupos de trabalho, e a gente teve aí grupos de aproximadamente 5, 6 pessoas em cada área, com variações. Né? E foram esses grupos de professores e diretoras que elaboraram o documento do currículo. Com o auxílio, muitas vezes, de especialistas da área, quando isso não foi possível, passando o texto pela revisão de pareceristas. Né? Quando foi possível contar com especialistas, a gente teve uma facilidade maior nessa elaboração, né? Porque uma das grandes dificuldades que a gente sentiu no processo foi justamente o domínio do corpo conceitual científico de cada área, né? Então, esse foi talvez um dos maiores desafios na elaboração do currículo. Dentro dessa concepção. Dentro, né? E aí, dentro dessa concepção, porque não era simplesmente trazer a ciência e fazer ela virar, né, currículo na educação infantil, porque tem uma mediação pedagógica que faz a gente pensar em como organizar o ensino dessa ciência de uma forma específica, né? Então, eu vou falar um pouquinho também desse desafio que era o nosso tripé da dificuldade, assim, né? A articulação entre a ciência, né, a área de conhecimento, a mediação pedagógica geral da pedagogia histórico-crítica e a particularidade da educação infantil. Então, a gente precisava dar conta dessas três questões para elaborar uma proposta de trabalho. E não foi nada simples fazer essas articulações, né? Mas, de qualquer forma, a gente está finalizando esse trabalho com uma sensação de que deu conta de produzir um documento com orientações relevantes, claro que não definitivas, é uma síntese provisória, mas trazendo uma contribuição relevante para a rede, para a requalificação do trabalho nas unidades escolares. E só para finalizar, né, falei então da parte 1, como é que ela foi redigida, parte 2, elaborada pelos grupos de trabalho, a parte 3, que são os textos específicos, né, de temas específicos, referentes à organização do trabalho pedagógico, na sua maioria foram textos elaborados por colaboradores, pessoas que desenvolvem projetos na rede com temáticas específicas, ou pesquisadores que trabalham, por exemplo, com a relação escola-família. Então, a gente foi compondo esse material e, no fim, ele ficou um material amplo e bastante rico. E, na nossa avaliação, dando uma visão de totalidade do que é o trabalho do professor de educação infantil, né? Que passa desde uma concepção de desenvolvimento, uma concepção de educação, uma concepção do que é a escola de educação infantil, até o conhecimento das áreas, como né, objetivos, conteúdos, forma de trabalhar, como fazer o planejamento, como avaliar, como dar conta, né, de toda a complexidade de dimensões que fazem parte da vida escolar. Então, a gente buscou dar conta disso na elaboração coletiva desse documento. Mas, dentro de tudo isso, o destaque que eu queria dar aqui nessa exposição está na parte 2, que é o currículo da educação infantil, porque a própria defesa ou a proposição de um currículo para a educação infantil, no cenário atual desse segmento de ensino,
representa uma tomada de posição político-pedagógica. É? Então, a educação infantil, né, a literatura da área da educação infantil, hoje, ela é hegemonicamente dominada pelas pedagogias do aprender a aprender. Não é diferente de outros segmentos de ensino, mas a educação infantil, pelo seu histórico, pelas suas peculiaridades, ela parece ser ainda mais vulnerável a proposições pedagógicas que descaracterizam o papel do professor e secundarizam o papel do professor. Né? Hoje, é a pedagogia da infância a referência principal que, na nossa avaliação, traz a concepção do aprender-aprender para a educação infantil. Então, a pedagogia da infância, ela é uma referência pedagógica que vai propor, por exemplo, que não se fale em escola de educação infantil. Porque a educação infantil não deveria ser pensada como educação escolar. Essa ideia, obrigada, Marta, essa ideia é defendida em nome da identidade ou da especificidade da educação infantil. Então, a educação infantil, ao longo da sua história, ela ficou sempre entre uma reprodução de práticas domésticas, né, de guarda, tutela da criança, com caráter assistencialista, ou, por outro lado, uma antecipação da escola, da chamada escola primária. Né? Então, quando surge a pré-escola, tinha muito essa característica de preparação para a escola primária, com uma, né, com uma perspectiva de prevenção do fracasso escolar da criança pobre, né, para colocar aí, né, de uma forma sem eufemismos, né? E essa pré-escola, ela tinha muita característica de antecipar tarefas típicas da escola primária. Então, os pesquisadores da área, em algum momento, começaram a dizer, olha, a educação infantil não deve ser uma antecipação da escola primária. E está correta essa defesa. Essa defesa a gente também faz. Né? A educação infantil não pode ser só um espaço assistencialista. Também campamos essa bandeira. Mas a solução que a pedagogia da infância propõe para esse dilema histórico da educação infantil é que a gente pense a educação infantil como um espaço de convivência entre crianças ou um espaço de relações educativas, mas não um espaço de educação escolar, não um espaço de ensino, não um espaço em que a criança já seja aluno, não um espaço em que haja um currículo, portanto. Então, quando a gente vem aqui e propõe um currículo para a educação infantil, a gente está fazendo um embate com essas visões hegemônicas na educação infantil. Então, a proposição de um currículo já tem um significado político em si. Por quê? Porque o princípio pedagógico da pedagogia da infância, né, ele pode ser sintetizado na ideia de seguir os interesses da criança. Isso eu estou citando entre aspas, né? Não é uma interpretação que a gente faz da pedagogia da infância. A pedagogia da infância afirma isso. O princípio pedagógico para a educação infantil é seguir o interesse da criança e não planejar conteúdos previamente definidos pelo professor. Isso é interpretado por esses pesquisadores como uma suposta negação da infância. Porque como que a gente vai ter objetivos, planejamento, currículo, conhecimentos, conteúdos para criança pequena? Ela ainda é tão pequena, ela ainda é criança. Né? Então, isso soa como algo que nega a especificidade da infância nessa visão. E aí, o debate que nós vamos fazer é que concepção de infância é essa? Uma infância que é vista de forma naturalizada e romantizada. Como se o desenvolvimento da criança pequena também não dependesse das mediações e da direção mediadora que o adulto implementa. Como se isso fosse verdade só a partir do ensino fundamental. Né? Então,
Não vou aprofundar tanto nessa discussão, mas acho importante colocar esse contexto para dar o significado do trabalho que a gente desenvolve. Então, ao propor um currículo, a gente está assumindo esse posicionamento. E é interessante, porque então, a grande defesa da pedagogia da infância é que a gente não deve ensinar na educação infantil. Mas quando a gente trabalha com professores, e nesses 5 anos eu trabalhei muito com professores, para o professor, esse discurso não faz sentido. Porque como assim o professor ensina? Esse é o ofício do professor. Né? Então, e aí eu me lembro de um, né, de um mestre, né, de um professor do mestrado, que é o José Luiz Vieira de Almeida, que ele dizia assim, olha, dizem por aí que ensinar é autoritário. E aí ele dizia, autoritário é não ensinar. Porque aí você priva o sujeito da possibilidade de apropriação do conhecimento que é humano, né? Do patrimônio que é humano genérico, de todos os homens, portanto. Então é direito da criança essa apropriação e a gente precisa organizar a escola de educação infantil para que essa apropriação seja possível para a criança pequena. Então, nesse cenário, né, conseguir construir, elaborar um currículo com objetivos, conteúdos, orientações didáticas para o trabalho da educação infantil tem para a gente essa importância teórica e política também. Né? Claro que não é o primeiro currículo de educação infantil, né, que é construído e, na verdade, a gente se baseou em outras experiências anteriores, como, por exemplo, no currículo de Cascavel, que foi uma referência, lá no nosso período de estudo, a gente foi lá estudar como é que Cascavel pensou o seu currículo, como é que outros municípios pensaram os seus currículos, para daí pensar como é que Bauru, a partir da sua realidade concreta, das suas condições específicas, do seu sistema municipal, pensaria o seu currículo. Né? Então, foi um movimento bastante importante para a gente nesse sentido, se apropriar de outras experiências, mas conseguir pensar uma proposta para a nossa realidade. E por isso foi tão importante que os grupos de trabalho fossem formados por professoras e diretoras da rede, que estão na rede, né? Porque elas davam justamente essa medida de realidade. Né? Então, várias situações ocorreram, por exemplo, de um especialista de área. Então, me lembro de algumas situações, por exemplo, na elaboração do currículo de ciências da natureza. Então, o especialista de área defendendo, olha, tal conceito é importante, tem que trabalhar com a criança. E aí vem a professora e diz, olha, mas a criança pequena, na sala de aula, é assim, assado, isso ainda não é possível. E aí, esse diálogo foi muito rico, né, do especialista de área com o professor de educação infantil, e aí a síntese, né, foi uma proposta de trabalho em termos de conteúdo e forma, considerando, né, o destinatário do ensino e as condições do ensino. O nosso currículo, então, né, feita essa contextualização, o nosso currículo, ele ficou estruturado por área de conhecimento, e aí falei já para vocês as 5 grandes áreas, que foram língua portuguesa, matemática, ciência, arte e cultura corporal. Para cada área, a gente fez uma discussão inicial do objeto da ciência, qual é o objeto dessa ciência e qual é a importância do objeto dessa ciência para a criança na educação infantil. Então, o que a matemática estuda e por que isso que a matemática estuda é importante para a criança de 0 a 5 anos? O que a cultura corporal tem como objeto, conceituando o objeto dessa ciência, né, da área da educação física, e por que é importante isso para o desenvolvimento da criança de 0 a 5 anos? Então, o primeiro desafio foi pensar essa articulação. E dessa compreensão, a gente derivou o objetivo geral da área e os eixos de trabalho. Né? Dentro de língua portuguesa, por exemplo, a gente estruturou o trabalho em 3 eixos. Oralidade,
leitura e escrita. E aí, cada eixo tem o seu objetivo. Qual que é o objetivo no meu trabalho com oralidade com a criança pequena, de 0 a 5 anos? Qual que é o objetivo no eixo leitura? Qual é o objetivo do eixo escrita para o segmento como um todo? E aí, como que isso se operacionaliza em termos dos conteúdos que eu vou trabalhar com a criança? E aí, a gente organizou os conteúdos em dois grandes períodos. Aqui na rede, a gente chama ainda de maternal e jardim, né? Então, é algo que a gente está tentando ainda discutir em termos de uma nova nomenclatura para já constar na nossa proposta. Mas, por enquanto, é berçário, maternal 1, maternal 2, jardim 1, jardim 2. Então, a gente conseguiu pensar conteúdos para o 0 a 3, ou mais especificamente, maternal 1 e 2, e jardim 1 e 2. E, a partir desses conteúdos, elaborar orientações didáticas. Bom, então, me ajudem as meninas de língua portuguesa que estão aqui. Lá no eixo leitura, tem um conteúdo, por exemplo, que é o comportamento leitor. É um conteúdo do eixo leitura na educação infantil. Comportamento leitor. Como é que eu trabalho o chamado comportamento leitor, que é uma terminologia da área, com a criança de 1, 2 anos, com a criança de 3, 4, 5 anos? Então, as orientações didáticas tentaram dar orientações, né? Dar um norte para o professor sobre o como trabalhar. Então, em última instância, cada área tentou pensar por que é importante a área estar presente no trabalho, para que a gente vai trabalhar, objetivo geral, o que ensinar e como trabalhar. Então, cada área teve essa tarefa. Em algumas áreas, a gente teve mais possibilidade de interlocução com pesquisadores especialistas, então foi um pouco mais tranquilo essa compreensão do objeto da ciência, de conteúdos a serem trabalhados dentro da área. E para outras áreas em que a gente não teve essa possibilidade, o grupo teve mais dificuldade. Então, cada área teve a sua história de construção específica e, portanto, a gente chegou a resultados diferentes em cada uma das áreas em função dessa história peculiar, né? Mas, de um modo geral, a gente conseguiu construir, né, a gente avalia um currículo afinado, né? Então, todas as áreas mais ou menos com a mesma estrutura e dando conta dessas dimensões que eu comentei. O porquê da importância, o objeto, né, o pra quê, o que ensinar e o como ensinar. O grande desafio, como eu já antecipei, foi essa articulação desse tripé entre a ciência de referência, a concepção pedagógica geral, então os fundamentos gerais da pedagogia histórico-crítica e a particularidade do segmento da educação infantil, que tem a ver com a criança de 0 a 5 anos, quem é essa criança, e com as condições e circunstâncias do ensino. Então, por exemplo, lá em Ciências da Natureza, a gente tem um eixo que é o universo. A gente trabalha o universo com a criança pequena, mas qual é a compreensão possível do universo para a criança de 4, 5 anos? É muito diferente do que vai ser possível lá no ensino fundamental, no segundo ciclo ou no ensino médio. Então, o que é possível para a criança compreender e o que é importante que ela já compreenda na educação infantil? E como que a gente trabalha esse conteúdo? É porque a gente não trabalha na educação infantil com uma estruturação de disciplinas. Então, embora o nosso currículo seja estruturado por áreas, não é para o professor pegar lá a grade da semana e falar assim, agora é aula de língua portuguesa, depois é aula de matemática, depois é aula de ciências da natureza, depois na terça-feira do... Então, a educação infantil não pode ter essa organização. Não é isso que a gente está propondo, porque isso seria, sim, uma antecipação de uma forma de organizar o trabalho que é própria de um outro momento do desenvolvimento. E isso, tanto isso é verdade que um dos nossos grandes debates lá no começo era: nós vamos fazer por área de conhecimento?
o currículo da educação infantil? Nós debatemos isso. Vamos fazer por área ou tem alguma outra forma de organização? E definimos fazer por área. Qual era o nosso receio? O nosso receio era de perder essa característica fortemente interdisciplinar da educação infantil. Né? Então, numa mesma atividade, eu estou trabalhando conteúdos de artes visuais, ciências da natureza. Né? Então, quando eu vou fazer o planejamento pedagógico, eu tenho que ter essa visão de totalidade do currículo na cabeça. O professor tem que ter essa visão. Agora, para poder ter essa construção interdisciplinar, eu preciso entender o específico da área. Foi essa avaliação que a gente fez. Então, vamos aprofundar no entendimento de cada área para daí a gente ter condição de organizar o trabalho pedagógico com essa clareza da especificidade, para não ficar aquela interdisciplinaridade superficial. Então, porque eu pus uma música na atividade, eu estou trabalhando música? Isso não é trabalhar música. Então, o que é trabalhar música? Quando eu entender o que é, de fato, trabalhar música na educação infantil, aí eu posso articular música com ciências da sociedade. Quando eu estiver trabalhando, por exemplo, as produções culturais de diferentes grupos, diferentes sociedades, e aí a música entra. Mas quando eu trabalhar música nesse contexto, eu tenho as dimensões específicas da música que eu vou poder destacar para as crianças. Aí sim eu vou estar fazendo um trabalho interdisciplinar. Então, essa decisão de fazer por área de conhecimento, ela foi uma decisão que foi amadurecida no grupo. Né? E quais áreas a gente teria também foi uma decisão amadurecida. Foi uma solução que a gente não defende que ela seja a solução ideal ou universal, mas a gente preferiu, por exemplo, trabalhar com ciências da natureza e não com biologia, química, física, seria uma outra alternativa. A gente trabalhou com ciências da sociedade e não geografia, história, sociologia, por exemplo. Política. Política, enfim, a gente preferiu articular pensando que isso atenderia melhor à particularidade do segmento da educação infantil. E essa foi uma decisão tomada a partir das nossas condições daquele momento, desse momento. A gente ainda sustenta, né, que foi uma alternativa interessante, mas foi uma escolha, né? O processo ele foi todo feito de escolhas que a gente foi fazendo no coletivo, algumas, né, acho que a maioria, felizmente, acertadas, muitas escolhas que a gente também precisou rever no processo, mas acho que um dos determinantes para a gente poder ter, de fato, alcançado esse objetivo, né, do trabalho foi a unidade do coletivo que a gente conseguiu construir. Né? E isso é uma coisa que eu sempre destaco. Música também, no currículo. Isso. É verdade. A Marta, que coordenou o grupo de língua portuguesa, ela está lembrando sobre essas escolhas. A gente começou lá, ia ter um grupo de música e um grupo de artes visuais. Por quê? Porque na rede a gente tem um trabalho, algumas professoras que desenvolvem um trabalho muito interessante com música. Porque música está dentro de artes. Por que que vai ter um grupo de música? Tem a ver com a história de trabalho, né, das pessoas que estão envolvidas. No fim das contas, depois a gente acabou articulando. A gente pensou a arte como uma grande área, e aí música, artes visuais, a gente incluiu arte literária. Mas isso foi o processo que o coletivo foi construindo. E a gente teve um grupo muito engajado e muito motivado, né, enxergando o sentido desse trabalho. Eu acho que isso foi um fator decisivo. Né? Então, as pessoas que se envolveram nesse trabalho, elas se envolveram por inteiro. Né? E apesar das muitas tarefas outras cotidianas no trabalho, né? E aí vem a dificuldade que a gente teve, a gente não teve ninguém que pôde, de fato, exclusivamente se dedicar a esse projeto. Todo mundo que estava nesse projeto estava também ou em sala de aula, ou na direção, ou na Secretaria de Educação, gerindo outros projetos, cuidando de burocracia e também fazendo a proposta pedagógica. Então, isso, e eu também, né? Como docente,
ensino, pesquisa, gestão e aqui na extensão. Então, a nossa grande dificuldade era essa. Todo mundo com muitas tarefas de muitas naturezas, mas muito engajados no trabalho e com muito sentido do coletivo. Eu acho que isso foi um determinante fundamental, né, do processo. E a gente foi percebendo, né, o processo coletivo foi mostrando que a questão do tempo é uma questão importante. Então, a gente começou lá achando que a gente ia acabar rapidinho. Então, rapidinho, um ano, dois anos, a gente já conclui. E o processo foi mostrando que o tempo, quem dita é o próprio processo. E aí a gente vai tentando adequar as nossas condições ao tempo do processo. Então, quando a gente achou inicialmente que a gente estaria acabando, a gente não estava nem na metade ainda, na verdade. E felizmente a gente teve a possibilidade de, com a continuidade da gestão, a gente continuar o trabalho. Então agora, depois de 5 anos, a gente está finalizando a etapa de construção do documento. Bom, a etapa de construção finalizada é só uma parte do trabalho que a gente conclui, né? Porque o objetivo é construção e implementação. A gente vem, como o processo de construção foi pensado como processo coletivo e buscando estratégias de envolvimento da rede, de uma certa forma, a fase de implantação ela começa junto com a própria construção, na medida em que a gente tem consultas à rede. Então, por exemplo, terminou o capítulo teórico foi para todas as escolas. Então, não só os professores diretamente envolvidos nos grupos de trabalho tiveram acesso ao material, mas todos os professores da rede, em tese, né, foi para todas as escolas, e a gente pediu uma devolutiva das escolas. E a gente teve uma devolutiva, não de todas, de uma parte, dizendo, olha, aqui a gente não entendeu, aqui precisa melhorar, precisa discutir mais isso, olha, está muito pouco discutida a questão da periodização. E aí a gente foi revendo o documento a partir da consulta. Ficou pronta a primeira versão, né, a versão preliminar do currículo de língua portuguesa? Foi para a rede. A rede leu e deu a devolutiva. E a gente fez isso com quase todas as áreas. A gente só não conseguiu fazer com a área de ciências da natureza. Mas quase todas as áreas foram para a rede como versão preliminar, voltaram para os grupos e foram revisados. Então, nesse sentido, isso foi uma estratégia que a gente pensou para a rede ir acompanhando o próprio processo de construção do documento, né? Uma outra estratégia foram encontros periódicos com as diretoras de escola, que a gente fazia para estudar a teoria e discutir o andamento do trabalho, da proposta. Então, o que ia conter o documento, o que era importante, como que estava chegando nas escolas e etc. E essa foi uma ação bem importante. A gente não conseguiu realizá-la com a frequência ideal, mas na frequência que foi possível, ela foi uma ação bem importante para ir dando esse sentido de um projeto da rede. Então, não é um projeto da secretaria ou de um grupo, mas é uma proposta de trabalho para a rede, né? E aí, outras duas ações para destacar nesse sentido são os cursos de formação que a gente manteve. Acho que a gente começou em 2012 já com turmas de 15 pessoas aproximadamente, com cursos de formação na psicologia histórico-cultural, e aí como uma ação do projeto de extensão, mas aí eram cursos que os professores escolhiam fazer. Então, a secretaria oferece todo semestre cursos de formação, a gente incluía sempre, todo semestre, um curso de formação na teoria da escola de Vygotsky. Desde 2012, quando a gente começou, a gente tem a perspectiva de que aproximadamente 170 professores já participaram dessa ação de formação. E isso acabou se desdobrando em grupos de estudo. Então, alguns professores fizeram o curso, solicitaram a continuidade dos estudos e a gente criou alguns grupos de estudo.
E aí a gente teve as ações também que foram... Então, essa era uma ação que a extensão organizou e a gente tinha ações que a secretaria organizou mais diretamente. Dentre elas, a gente pode destacar o que foi chamado de ATP coletivo. O que é o ATP coletivo? ATP é o tempo de trabalho pedagógico que as escolas têm semanalmente aqui no município. Então, o departamento pedagógico organizou ações em que se reuniam 3 ou 4 escolas para fazer o estudo da teoria naquele momento. Então, o ATP, geralmente, cada escola faz o seu. Então, a secretaria começou a juntar. Vamos fazer um ATP coletivo. Reunia 4 ou 5 escolas e iam pessoas do departamento pedagógico fazer a formação. E essa foi uma ação muito bem avaliada pelos professores no momento em que ela aconteceu. É. E outras ações também que a secretaria foi realizando ao longo desse tempo no sentido de formação de professores. A gente não conseguiu ter um processo massivo de formação da rede, digamos assim. Por uma série de razões, até pelo tamanho da rede, os recursos, as pessoas disponíveis para, né? Então, a gente não pode falar propriamente ainda de uma implementação da proposta pedagógica, né? Na minha avaliação, acho que é uma avaliação importante da gente fazer, né? A gente tem uma ação de construção coletiva e colaborativa e ações de formação que foram acompanhando. Agora nós estamos no momento de finalizar a construção e pensar que ações a gente pode desenvolver, né, a partir da gestão, no tempo ainda que resta da gestão, para que a gente possa, de fato, entrar numa fase mais direta de implementação. Mas ainda que a gente tenha limitações nesse processo de implementação, uma avaliação que a gente faz, que acho que é importante, é que ao produzir esse documento, o documento ele é uma objetivação de uma concepção, de uma proposta de trabalho. A própria objetivação no documento e o fato de torná-lo acessível, né, para todas as escolas que acompanharam, ainda que indiretamente, o seu processo de construção, ele já abre uma outra possibilidade para a requalificação do trabalho nas escolas. Quer dizer, a escola que quiser repensar o seu trabalho numa área, ele já tem um documento de referência para o estudo e ali ele tem indicações de bibliografia, de recursos. Então, a gente tem textos teóricos, textos das áreas, enfim, a gente está instrumentalizando as unidades escolares que, de fato, se implicarem com esse processo. Quer dizer, eles estão armados para fazer isso a partir do momento que a gente consegue objetivar esse documento. Que mais? Vamos ver na minha cola. Muito bom, certo? Os professores também, né, que mudaram bastante os trabalhos apresentados. Uhum. A Marta tá dizendo aqui que acho que um resultado importante. Então, o documento em si ele é um resultado fundamental, ele é uma objetivação desse trabalho de 5 anos, de um grande coletivo, né? Poder torná-lo acessível a toda a rede como um documento de referência para o sistema é um resultado importante. E a Marta está dizendo aqui, é importante dizer algo que a gente foi observando no processo, porque na medida que a gente foi tendo ações sistemáticas e continuadas ao longo dos 5 anos, dentro de uma mesma perspectiva, se materializando, se complementando, isso foi produzindo um interesse do professor pela teoria e pelo estudo teórico, né? Então a gente percebe... Hoje, a gente não. Aquele discurso de que a teoria na prática é outra, né, que é um discurso muito corrente, é um discurso que quase não aparece mais nos nossos espaços de formação. Então, o professor vem interessado na teoria, entender a teoria, e a gente entende isso como uma conquista do trabalho. Então, romper aquela concepção de que a teoria é algo descolado da prática, né, é um resultado fundamental que é gerador de motivo da atividade de estudo do professor. Então, o professor vem para o curso hoje querendo estudar junto com a gente o documento.
E, evidentemente, fazer relação com a prática pedagógica, né? Nós estamos dizendo que a teoria em si, né? Mas a teoria entendida em unidade contraditória com a prática. Acho que isso tem se consolidado, né? Então, professores que têm buscado mais o estudo teórico, têm buscado apresentar trabalho em evento como relato de experiência nessa perspectiva, então... tem criado essa cultura do estudo na rede. A gente tem sentido isso. Claro que uma rede desse tamanho, né, a gente tem toda sorte de relações com o trabalho, com a prática pedagógica, mas é algo que a gente tem sentido, é difícil mensurar, né, mas é algo que a gente tem sentido acontecer nos espaços coletivos. E acho que... enfim, né, a formação do motivo da atividade de estudo, ela é fundamental, porque ela, enfim, transforma a relação do professor com a teoria e com a sua própria prática, né? E então, isso abre todo um novo universo de aprimoramento, aperfeiçoamento do próprio professor. Acho que algo importante de destacar para finalizar, e aí passar a palavra para a Rô, é que o fato de ser um projeto de extensão da universidade é algo extremamente enriquecedor para a universidade. Então, para o curso de psicologia, para os meus alunos extensionistas envolvidos no projeto, é nítido, né, o processo de desenvolvimento pessoal e profissional e político desses alunos, ao se engajarem nesse processo, assim, né, ele é algo evidente, né? Então, nessa semana, por exemplo, a gente começou uma nova turma de formação e aí estava lá com os alunos fazendo o primeiro encontro com as professoras e aí tem uma aluna que hoje está coordenando o terceiro curso. Então, essa aluna chegou. No primeira turma, ela só assistiu os colegas já mais experientes coordenando, para entender como é que era o processo. Numa segunda edição, ela já entrou junto na coordenação com algumas tarefas específicas. Na terceira, né, na verdade ela está na quarta agora, que a primeira ela só assistiu. Na terceira ela já estava na coordenação geral. E agora ela está como a veterana do grupo, e tem três alunos novos que estão chegando. Então, ela agora está ali desenvolta, tranquila, experiente e transmitindo para esses colegas que estão chegando, né, essa experiência que o trabalho de formação de professores proporcionou a ela. Então, eu ver esse desenvolvimento acontecendo e ver a implicação que vai gerando desses alunos com a educação pública é algo que, para a gente, só uma parceria com a Secretaria Municipal de Educação desse porte poderia proporcionar para os nossos alunos. Então, essa parceria é algo, né, que essa possibilidade, essa abertura da gestão para a gente poder desenvolver esse trabalho em parceria é algo que nos deixa muito gratos, porque dá sentido para o trabalho que a gente desenvolve na universidade, enfim, né, no sentido de poder socializar, compartilhar o conhecimento produzido, intervir na realidade e esse conhecimento retornar enriquecendo ensino, pesquisa e novas ações de extensão na universidade pública. Então, acho que era um último destaque que eu queria fazer dessa experiência e acho que vou ficando por aqui, a gente não combinou o tempo, mas, né, Rô, acho que já, eu acho que eu tinha para contar era isso e aí passo a palavra para a Rô. Avisei o Zezo antecipadamente que eu não vou poder ficar até o final da aula, mas o tempinho que eu tiver ainda aqui nos debates eu estou à disposição para a gente continuar conversando. E é isso, obrigado então, gente. Ju, eu vou tentar compilar a fala para segurar você, tá bom? Tá bom, Ju, valeu. Tá bem, Rosiane. Posso? Vamos em frente? Vamos. Então vamos. Alguns me conhecem, mas eu vou retomar um pouquinho. Sou daqui da Unesp de Presidente Prudente, formada em Pedagogia.
atuo no curso de... nas licenciaturas, sou do Departamento de Educação, e na pós-graduação. Como a Juliana também, eu estou aqui representando um coletivo, né? Que é o grupo de pesquisa que eu coordeno juntamente com o professor Twin, mais conhecido como Twin, né? Que é o GEIP, o grupo de pesquisa nosso. E também faz parte desta experiência que eu vou relatar a professora Lígia Márcia Martins, né? E outras pessoas que eu vou citando aqui ao longo da apresentação. Bem, um pouco parecido com o que a Ju apresentou para nós, aqui na rede municipal de Presidente Prudente também tivemos esse convite, por isso que a Ju trouxe a fala inicial de lugar, né, do lugar que estaríamos falando, em que a rede buscou a universidade para uma condição de trabalho com eles. Eu cheguei aqui também parecido com a Ju, nós chegamos em 2011, e eu já participei de um outro grupo que tinha recebido o convite para fazer um trabalho de construção do currículo para a rede Presidente Prudente, mas num formato de que o grupo do Departamento de Educação montaria esse currículo e apresentaria para a rede, depois de uma análise de estrutura da rede. Bem, 2011 isso não foi possível, o grupo do Departamento de Educação obviamente não queria um formato nessa condição, 2012 também houve novamente o convite, em 2013 uma das gestoras de cargo comissionado, seria a vice-secretária de educação, participou de uma disciplina que o Twin ministra na pós-graduação. Foi quando ela se apropriou, então, da teoria da psicologia histórico-cultural e conheceu o grupo, né, o nosso grupo, conheceu também um trabalho que nós realizamos na escola já desde 2008, quando o Twin iniciou o grupo de pesquisa aqui, grupo de estudo. Então, nos convidou para começarmos a fazer algumas reuniões com a equipe de coordenadores da SEDUC. Final de 2013, houve, então, o convite formal para que a gente começasse esse trabalho com o currículo a partir da pedagogia histórico-crítica e da psicologia histórico-cultural. E aí, em 2014, nós convidamos a professora Lígia Márcia Martins, né? A Lígia foi professora do Twin, o Twin é formado em psicologia pela Unesp de Bauru. Então, nós fizemos contato com a Lígia, em função de sabermos do histórico de orientação, de coordenação de projetos lá em Cascavel, em Bauru também. A princípio, a Lígia ficou assim, né, porque ela já sabia do tamanho do projeto que a gente estava configurando, assim, mas ela veio a partir já de 2014, já fazendo palestras. Em 2014, nós utilizamos a... Só um minutinho. Tudo bem? Houve uma interferência aqui. 2014, nós utilizamos o ano como uma condição de sensibilização, essa foi a terminologia que nós usamos, para trazer para perto de nós pessoas que tinham resistências à teoria, né? Não é diferente ao que a Juliana colocou na condição de quais são as pedagogias que aqui estão implantadas, são assumidas, às vezes não tão conscientemente, mas são as pedagogias hegemônicas que estão postas. E nós tentamos, então, em 2014, fazer essa aproximação a partir de palestras voltadas para o ensino fundamental e para a educação infantil, com representantes das escolas, pelo menos dois professores de cada escola, supervisores de ensino, diretores, coordenadores, OPs, os orientadores pedagógicos. E aí, nesse coletivo, eu não posso deixar de contar quem esteve, quem participou conosco, quem nos ajudou nessa atividade de sensibilização. Nós tivemos inicialmente a professora Lígia Márcia Martins com uma palestra, e assim, nós conseguimos ter a cada mês uma palestra. Nós garantimos em 2014, todos os meses nós tivemos uma palestra. A Lígia esteve em um dos eventos, num dos encontros, sempre a gente manteve manhã e tarde, porque a gente não teria condição de ter mais de 1.200 pessoas, né? Não teria essa possibilidade. Então, a gente reduziu para
no máximo de 200 a 300 pessoas, mas divididas em dois períodos, manhã e tarde. Então, a Lígia, a primeira fala dela foi educação escolar na promoção do desenvolvimento humano e o papel do ensino, voltado para os professores, tanto da educação infantil quanto da educação fundamental. Logo em seguida, nós tivemos o professor Newton Duarte, que veio nos falar sobre o trabalho educativo e a educação escolar em defesa de uma teoria histórico-social da formação do indivíduo, e a pedagogia histórico-crítica, superação do esfacelamento do currículo realizado pelas pedagogias relativistas. Obviamente, tivemos assim, muitas discussões nessas palestras, né, do pessoal, querendo saber mais, se inquietando. Boa parte do ano de 2014 foi isso, foi inquietar, né, esse coletivo no sentido de algumas certezas que eles têm enraizadas, né. Em seguida, nós tivemos a professora Sônia Shima Barroco, da UEM, a teoria histórico-cultural e a formação social do psiquismo de pessoas com e sem deficiência, e a outra temática foi a escola pública e a invenção da deficiência intelectual. Logo em seguida, eu e o professor Twin entramos com atividades nossas, concepções de desenvolvimento ao longo da história, as relações da teoria histórico-cultural com a educação escolar, trabalhando as concepções de desenvolvimento e as concepções de pedagogia. O Twin também desenvolveu a teoria histórico-cultural e o desenvolvimento humano e implicações na escola. Eu fiz a introdução da pedagogia histórico-crítica, a trajetória histórica, os fundamentos teóricos, para fazer um pré-estudo da vinda, para a vinda do professor Saviani. No meio do ano, em julho, foi o professor Saviani, a organização da educação escolar na perspectiva histórico-crítica e as considerações e dúvidas sobre a construção do currículo do ensino fundamental. Essa foi a palestra do professor Saviani. Logo em seguida, nós tivemos novamente a professora Lígia, com mais dois temas, o psiquismo como sistema interfuncional, o papel da educação escolar no desenvolvimento das funções psicológicas superiores, a atividade humana como unidade afetivo-cognitiva, a questão das emoções, sentimentos, nos processos de ensino e aprendizagem. No mês seguinte, nós tivemos duas vindas da Lígia seguida, né? No mês seguinte, a professora Lígia desenvolveu o tema o desenvolvimento dos processos funcionais, memória, linguagem, pensamento e imaginação, e a atividade humana como uma unidade afetiva, trabalhando a questão das emoções e sentimentos, que ficou no encontro anterior, ficou pouco tempo e os professores pediram para que ela falasse um pouco mais no encontro seguinte. A pessoa que veio depois da Lígia e que aí a gente fala que foi a pessoa que deu assim, uma espetada na condição de tomar uma decisão coletivo foi a professora Ana Carolina, né, a Carol, com a pedagogia histórico-crítica, princípios teórico-filosóficos e seus desafios para a educação transformadora, e a pedagogia histórico-crítica, contribuições para os fundamentos da prática pedagógica. Isso nós já estávamos em 2014, em outubro para novembro. E lembrando, né, Ju, Zezo, 2014, nós tivemos greve. Mesmo em greve, nós fizemos todo esse movimento. Passamos, eu e Twin somos da Dunesp local, né, da Associação de Professores, éramos comando de greve e passamos todo esse projeto que já estava delineado para 2014, essa agenda, na verdade, e o comando de greve autorizou que a gente continuasse em paralelo com as atividades. Bem, nessa condição, quando a Carol esteve aqui, vamos dizer que o grupo já estava totalmente inquieto, né? E aí nos questionou, mas vocês irão vir aqui, irão fazer um currículo e nós vamos depois só implantar aquilo que vocês irão elaborar? Então foi o momento que a gente sentiu, e depois a Lígia também veio, fechando em novembro de 2014, nós sentimos que era o momento que eles tinham que decidir, porque essa foi a nosso comprometimento inicial com esse coletivo. 2014, nós vamos nos empenhar em mostrar a teoria para vocês, para que coletivamente vocês possam optar por ela ou por uma outra, né?
Mas com a vinda da Carol, eles fizeram uma avaliação, nos passaram que teve, né, tiveram reuniões internas do grupo da equipe técnica pedagógica, e que eles assumiram, porque a Carol fez uma fala mais ou menos assim: quem que decide o rumo é quem está hoje na secretaria, o secretário e sua equipe, quem decide qual vai ser o rumo. Mas mesmo assim, nós, com a volta da Lígia em novembro, nós ainda colocamos para o coletivo que vinha participando das palestras que essa era a nossa proposta e o que nós desenhamos como projeto aí para 2015, 2016 e 2017. Então, eles tiveram ainda um tempo para essa decisão, embora já tivesse uma decisão da equipe técnico-pedagógica voltada para fazer o currículo a partir dos pressupostos da pedagogia histórico-crítica e da psicologia histórico-cultural. Bem, então, no final de 2014, nós assumimos, eles sinalizaram com essa possibilidade de fazermos o projeto, nós assumimos, então, o projeto como equipe coordenadores, eu, Twin e professora Lígia Márcia Martins, só que nós assumimos que não poderíamos desenvolver um trabalho voltado para toda a rede, como a Juliana mesmo apresentou. A questão do tempo, ela é fundamental. Para que a gente pudesse trazer esse coletivo, construir essa base e entregar uma matriz curricular e já implementar essa matriz curricular, em 3 anos era impossível para todo o segmento, educação infantil, ensino fundamental. Há na rede também a questão da educação integral, que ela não é para todas as escolas, ou não estava para todas as escolas em 2014. Os pais também podem optar, algumas escolas, os pais podem optar pela criança ficar o tempo de 9 horas ou ficar só até o meio período, só um período. Tinha também a possibilidade de nós trabalharmos isso com o pessoal do EJA e com a questão também da educação inclusiva. E a nossa decisão da equipe foi, nós ficamos, não temos toda a condição para fazer isso, nós ficamos com o ensino fundamental. Não focando no ensino integral, na educação integral, mas focando no ensino fundamental, e o pessoal do integral faz parte da equipe. Depois, futuramente, a gente pensaria nessa condição. Bem, então, final de 2014, 2015, nós preparamos o projeto. Por uma condição da Unesp, uma condição das condições nossas aqui de trabalho, a localização da cidade de Presidente Prudente, a condição também da rede ser um número de professores grande, nós optamos por estudar em 2015, utilizar as HTPs com os professores, utilizar horários que os coordenadores têm, que os diretores de escola, supervisores de escolas também têm, para os estudos. Para lá no meio agora, que seria agora de 2015, nós começarmos com a equipe de especialistas. Então, tanto especialistas da rede, quanto especialistas convidados. Então, assim, o projeto que foi montado, ele foi montado para a gente poder, junto com a Fundo Unesp, que é uma fundação nossa da Unesp, tem um projeto de pesquisa, extensão e um curso de aperfeiçoamento, que eu vou falar um pouquinho à frente. E isso nos daria uma condição de termos possibilidade de ter bolsista dentro do projeto. Diferente do que a Ju tem de realidade, nós aqui não temos um curso, como nós temos lá, aí na Unesp de Bauru, que, né, a psicologia desenvolve essa condição teórica já, uma possibilidade maior para os alunos. Aqui, poucos são os professores que assumem na universidade essa teoria como uma teoria que ele trabalhe, que ele traga para o seu grupo de estudos e tudo mais. Tirando o grupo JEIP, nós não temos o relato de outro grupo aqui na universidade que tenha como base fundamentação teórica a psicologia e a pedagogia histórico-crítica. E alguns professores que aqui ou ali trabalham um texto ou outro do professor Saviani, mas muito pouco. Então, nós não temos, e o grupo que nós temos aqui de alunos nossos, que nós coordenamos, são basicamente da educação física, da geografia, tivemos da química, da física, mas basicamente a nossa base é da educação física.
E lá nós só temos basicamente o Twin que trabalha com essa vertente. Então, assim, o que nós precisávamos é pensar até onde nós poderíamos ir. Então, para 2016, nós pensamos no projeto de ter os alunos dentro da escola. Então, por isso essa ideia de termos um projeto conveniado entre a fundação, que é a fundação da Unesp, e a Seduc. Isso nos daria também uma condição de ter a possibilidade financeira de todas as etapas do projeto já estarem ali pré-definidas na assinatura de um convênio, não é? Isso estava muito bem estruturado e tranquilo, até porque quando nós fomos convidados para em 2013 para 2014, assim como outras prefeituras estavam, estão, irão a ser também, havia uma avalanche, né, dos sistemas de ensino particular vindo fazer reunião com o prefeito, com a secretária, querendo que a prefeitura assumisse, né, os sistemas apostilados. E foi uma decisão da prefeitura, da secretaria, de não assumir esse tipo de trabalho, e sim que a construção viesse da base, viesse dos professores. Bem, então o projeto ele prevê a formação contínua de professores com estudos dirigidos, quinzenalmente, com envio de texto previamente selecionado pela equipe, os três professores coordenadores da Unesp, para durante as HTPCs a gente faça essa organização dos estudos. Para isso, nós já até fizemos todo um trabalho de organização de polos. Então, dependendo dos horários de HTP de alguns professores, de algumas escolas, nós montamos os polos e isso é para ser realizado na Unesp, em uma unidade nossa. Os professores viriam para essa orientação. E aí ficaria como coordenação eu e o Twin para essa parte de formação dos professores quinzenalmente e semanalmente. Uma outra frente seria o grupo de especialistas, que nós também fizemos em 2014 uma palestra, fizemos convite, fizemos um levantamento de quais são os professores que têm formação em áreas específicas, como matemática, história, geografia, artes, além da pedagogia, e quais eram os professores que também tinham curso de especialização. Especialização em arte, especialização em educação inclusiva. Fizemos essa seleção, convidamos esses professores e a professora Lígia Márcia fez uma palestra voltada para eles para apresentar o que seria o trabalho dos especialistas. Passado essa palestra, nós novamente fizemos contato com esses professores para que eles, um pouco parecido com o que a Ju relatou aí em Bauru, para que eles se prontificassem a participar como grupo especialista do currículo. E para isso depois iria, o pessoal da Seduc iria conversar e ver a questão dos horários de HTP ou pagar uma carga complementar a esses professores. Então essa parte do grupo de especialistas, quem coordenaria a formação seria a professora Lígia. A formação continuada de OPs e diretores, que ela não aconteceria com os especialistas e nem nas HTPs com os professores. Essa também seria uma outra frente de formação, desenvolvida por mim e por Twin, a cada 15 dias, antecipando aquilo que aconteceria nas HTPs. Então, o texto que seria trabalhado com os professores, nós trabalharíamos antecipadamente com os diretores e com os OPs, os orientadores pedagógicos. Porque na HTP, na escola, quem faria esse trabalho depois seria os OPs. Então, seria uma forma de instrumentalizar os professores, OPs e os diretores. E supervisores de ensino também nesse campo de formação. Uma outra condição que nós também colocamos como uma necessidade do projeto é não encerrar a participação de palestras, pelo menos a cada 2 meses, voltado também para a educação infantil e para outros segmentos. Então, trazer, além do ensino fundamental, trazer outras pessoas para continuar estudando. Porque também gerou, a partir dessas palestras de 2014, alguns professores que atuam na educação infantil ou que são coordenadores, são da equipe técnica da educação infantil, veio a necessidade de continuar estudando. Então, a gente pensou em continuar também com palestras mais gerais voltadas para os gestores das outras
dos outros campos que não fosse a educação fundamental. A condição de nós, dentro dessa condição de um projeto conveniado, um curso de especialização gratuito para, nós pensamos, se fizéssemos 2015, 2016, 2017, nós teríamos pelo menos 2 turmas a 3 turmas. Então, 60 professores aos sábados, e aí seria os que estivessem interessados. A base seria a psicologia histórico-cultural e a pedagogia histórico-crítica, mas, teoricamente, as vagas seriam mais voltadas, as primeiras vagas, para os professores da educação infantil que não participam da formação do curso do currículo nas HTPs. Então, para a gente não deixar também sem uma base teórica a educação infantil, a gente proporcionaria um curso de especialização. Eles sairiam com um curso de especialização pela Unesp gratuito, né? Encontros e seminários dos professores. Também uma outra frente que o projeto prevê, para que os professores mostrem as suas experiências, mostrem o coletivo, né, da escola, entre si, pessoal da educação. A elaboração coletiva da matriz curricular, também contando com os especialistas de fora. E aí a gente já fizemos até alguns contatos, algumas indicações de pessoas, especialistas que sejam da universidade, mas que tenham tido no seu currículo uma prática de sala de aula, que tenha sido ou professor da educação infantil, ou que tenha sido professor do ensino fundamental, hoje é professor no ensino superior, mas que tenha na sua prática essa possibilidade também. Então, os especialistas de fora, que a gente chama, eles teriam que ter essa característica. A questão da pesquisa, né? Como eu e o Twin somos população, a ideia é de nós termos pelo menos 4 bolsistas, e mais a professora Lígia também ter um bolsista dela, que fosse lá da Unesp de Araraquara, para que estivesse conosco nessa parte das HTPs nas escolas. Porque 2016 também a gente iria para as escolas, não ficaria só na formação dos polos, tá? Bem, a atualidade de 2015, como que nós estamos? Semana que vem a Lígia vem para uma palestra, mas o projeto, embora ele tenha sido todo elaborado, a parte da Fundunesp foi feita, na hora de fechar, assim, da gente fechar as condições, né? Nós fomos... Como poderia dizer assim, uma palavra mais... Fomos abatidos por uma condição econômica política que houve cortes na prefeitura, né? Então, nós tivemos que rever o projeto, a gente está revendo o projeto nessa amplitude toda, a gente não teria condição nesse momento. O que nós discutimos com a secretaria vamos continuar com o projeto dentro daquilo que é, mas também dentro de uma condição que dê um retorno para os professores. A gente não abre mão de estar trabalhando com os professores. Então, agora, a Lígia está vindo a semana que vem para fazer uma fala com o pessoal da educação fundamental, fazendo essa relação entre a pedagogia histórico-crítica e os fundamentos da psicologia histórico-cultural, retomando algumas ideias de 2014. Esse ano... Newton também já esteve aqui, fez uma fala para os 800 professores da rede do ensino fundamental. E a Lígia volta agora, a gente precisou desse tempo também para a resposta, o retorno da prefeitura, e a Lígia volta agora, então, para a gente continuar com as palestras. Então, o que nós, nesse projetão todo, vamos fazer? Continuar com as palestras, que é o que é voltado para os OPs, os orientadores pedagógicos, diretores de escolas e supervisores de ensino e a equipe técnica da SEDUC. Até a própria prefeitura ter uma condição para a gente poder ter essa possibilidade de formação nas HTPs, ter os especialistas vindo, né, para fazer essa formação e, ao mesmo tempo, a possibilidade de futuro, porque o ano que vem essa gestão sai. Nós não sabemos como fica
nós também estamos assim numa dúvida de como será o projeto daqui para frente, mas nesse final de 2015 nós continuamos com as palestras. A Lígia agora, mês que vem virá uma orientanda da Lígia, que é professora em Bauru e que participou desse movimento aí com a Ju. Ela vem contar da experiência dela e falar um pouco de como alfabetiza a partir da pedagogia histórico-crítica. Buscando um pouquinho da fala do professor Saviani, quando ele faz, né, uma reflexão sobre a questão do Sistema Nacional de Educação, que ele apresenta que, para a gente pensar nos obstáculos que impediram a formação, a formulação de um Sistema Nacional de Ensino, né? Ele aponta 4 obstáculos, eu vou citar aqui só 3. O obstáculo econômico, decorrente da histórica resistência à manutenção da educação pública no Brasil. O obstáculo político, caracterizado pela descontinuidade de políticas educativas. E os obstáculos filosóficos e ideológicos, isto é, a prevalência das ideias ou mentalidades pedagógicas refratárias à organização da educação na forma de um sistema nacional. Em âmbito próximo, parecido, nós também vivemos, estamos vivenciando um pouco essa condição aqui no município, mas estamos em contato, em coletividade com o grupo. Temos ainda muita resistência, essa é uma verdade, porque a pergunta sempre é assim, ainda. Mas o que a pedagogia histórico-crítica faz que as outras não faz lá na sala de aula? Né? E a gente entende que só vamos responder isso a alguns professores a partir do momento do estudo real. As palestras, elas nos ajudam a fazer esse movimento e esse momento de sensibilização, de trazer o sujeito para próximo. Mas sem ter essa parte do estudo dirigido em menores grupos, em uma condição que o sujeito possa ler e fazer algumas análises ali conosco, a gente não consegue avançar algumas demandas e algumas dúvidas e principalmente essa resistência de uma parte desse coletivo. Então, nesse sentido, a gente está reelaborando a parte do projeto, refazendo um pouco algumas ideias principais. Não tenho como dizer assim para todos vocês qual vai ser o caminho que nós vamos trilhar, porque está nesse movimento de construção. Muito provavelmente, talvez ficamos ainda na condição das palestras. Não tenha condição de montar a equipe de especialistas e construir o currículo em si. Eu falei para a Ju que ia segurar um pouquinho para ela poder fazer alguém, né, se quiser fazer as perguntas. Só queria uma fala final. Nós podemos reelaborar o projeto aqui montado e retirarmos algumas ações, mas não podemos abrir mão da qualidade de formação do homem e, principalmente, das condições históricas e materiais do poder político neste projeto. Assumir a função da escola pública e defender a escola pública não em discursos, e sim em ações concretas que dê condições para que os conhecimentos científicos a serem sistematizados e apropriados pelos estudantes sejam o que há de mais desenvolvido pelo conjunto dos homens, podendo assim investir na formação crítica destes indivíduos. Passo a palavra para as perguntas, o Zezo. Vamos fazer um pequeno intervalinho, 5 minutos aí, para... Videoconferência é pesado, né? Sim. Depois retornamos. Ok, Zé, valeu. Intervalinho, acho que todo mundo já teve condições de relaxar um pouco. Juliana. Estamos aqui, Zé. Vou começar pela sala aí de Bauru, já que vamos você lá. Está aqui. Cuidado com o encosto. Você me ajuda. Desculpa, você está. A gente perdeu, você está abrindo para o debate, né, Zé? Isso, estamos abrindo para o debate. Tá. Os colegas que estão aí têm questões. Questões? Acho que. Acho que, na verdade, é o trabalho
coletivo, né, que foi relatado. Não sei se alguém quer acrescentar alguma coisa. Uma questão para Rodrigo, talvez. Passamos a bola? Acho que nós vamos passar a bola, Zé. Tá bom. Bem, imagino que o presidente produtor está a Rosiane aí, né? Então, está tranquilo. Sim. Podemos iniciar por Diamantina? Perguntas? Bom dia. Sim, eu tenho uma pergunta aqui. É uma pergunta para a Rosiane e para a Juliana, né? Primeiro, bom dia para as duas, né? Flávia está aqui em Diamantina. Eu queria saber como é que vocês lidam ou lidaram com angústias dos professores para resolver problemas mais imediatos, né? E que nós sabemos que não se resolve de uma forma imediata. De, por exemplo, meu aluno é indisciplinado, o que, que eu faço para ele ficar quieto? Né? Quando tem um conjunto de mediações ali que constituem este fenômeno, mas ele tem angústia ali imediata. Então, como é que vocês lidam com essas angústias cotidianas dos professores? Obrigada. Tá ok, obrigado você. Você quer começar? Não, vamos dar uma rodada completa, Juliana. Ah, perdão. Ah, tá melhor, bom. Né? Tá. Cascavel. Bom dia, Zezo. Bom dia, Juliana, professora Rosiane. Bom dia. Prazer estar aqui ouvindo. E também comentar um pouquinho da experiência de Cascavel. Cascavel, há praticamente 10 anos, inicia esse processo e quando as professoras foram relatando o percurso, fomos nos encontrando em meio a todo esse debate, como que Cascavel foi organizando também o currículo. E naquele momento em que discutíamos e depois sistematizamos, como a Juliana coloca, objetivamos um documento que orientar a prática pedagógica, nós fizemos esse processo relacionando os professores de diversas áreas, como também já mencionado pelas professoras, e também a interface com os professores que discutem o desenvolvimento humano ou a psicologia histórico-cultural. Então, procuramos, por meio de assessoramento, com várias universidades do Paraná e também, no caso da Unesp, do Estado de São Paulo. E ficou aqui para o grupo, nós conversamos no intervalo, uma dúvida quanto como que as duas universidades estão discutindo esse processo de sistematização e objetivação do documento com as outras licenciaturas da própria universidade. Se há uma interface com o curso de pedagogia, por exemplo, para discutir a questão do planejamento, a prática pedagógica, com os cursos das outras licenciaturas, geografia, ciências, artes, não sei se há também essas licenciaturas nos campos específicos, mas como que vocês estão fazendo esse diálogo com as licenciaturas? Porque também nos chamou a atenção o exemplo citado pela professora Juliana quanto aos conteúdos de língua portuguesa. Então, se eu entendi, e eu queria que a professora pudesse esclarecer, seria o conteúdo, o comportamento leitor? Seria conteúdo da disciplina ou um encaminhamento, um objetivo que se tem com um conteúdo determinado? Que a criança, né, a partir do conteúdo trabalhado, apresentasse algumas atitudes que configurassem um comportamento leitor. Então, não ficou muito claro como foi pensado a seleção dos conteúdos para a educação infantil, que eu considero algo bastante difícil, porque já passamos por essa experiência. Como foi pensada a seleção dos conteúdos? O que foi considerado clássico nesta etapa da educação básica? E aí, esclarecesse um pouco melhor essa questão do conteúdo que foi citado como exemplo. Tá? Obrigada. Toledo.
Professor, está ouvindo? Perfeitamente. Então, a pergunta que surgiu seria em relação a essa proposta curricular da primeira apresentação da professora Juliane, a respeito do tempo integral na educação infantil, se terem textos norteadores nesse sentido. E também, né, assim como Cascavel, a pergunta sobre a seleção dos conteúdos pela priorização do desenvolvimento humano, que eu acredito que tenha se faltado nessas categorias. Obrigada. Ok, obrigado a você. Foz do Iguaçu. Foz não está? Microfone de Alô? Tá mudo. Oi? Agora entrou. Estão ouvindo? Perfeito. Tá. Bom dia, Zezo. Bom dia, Ana. Bom dia, Rosiane. É um prazer estar ouvindo vocês aqui novamente. E nós temos uma pergunta, sim. A professora Evelyn vai fazer uma pergunta para a Juliana. Bom dia. Eu sou a professora Evelyn. Trabalho no curso de formação de docente de integrado. E a minha dúvida para a professora Juliana é com relação a esse trabalho interdisciplinar nas áreas do currículo. Como, praticamente, efetivamente, qual seria a orientação didática? Como se faria esse trabalho interdisciplinar partindo das áreas do conhecimento? Ok. Ficou claro? Ficou. Ok. Tá bem. Muito hoje é o trabalho em cima de temas, né? A partir dos temas, né? Que é assim, você vai e desenvolve, organiza o seu planejamento, então, nas áreas do conhecimento. E pelo que eu compreendi, a perspectiva é outra. É você partir das áreas para, então, trabalhar os conteúdos, né? Então, eu gostaria que ela me explicasse, assim, mais objetivamente como que seria essa organização. Tá bem. Vamos abrir aqui para a nossa... Pessoal, eu não consigo... Ela entendeu? Então... Ah, tem mais alguma pergunta aí? Não, era isso só, Zezo. Obrigada. Tá. Ok, obrigado você. Estou abrindo aqui para a sala da Unicamp. Bom dia, Juliana, Rosiane, tudo bem? Bom dia. A Juliana, a Marta, a gente já teve a oportunidade de se encontrar, fazermos reuniões por ocasião do trabalho que nós estamos fazendo lá em Limeira, né? Uma questão que eu gostaria de que vocês, a Juliana, a Marta principalmente, né, o pessoal mais da Secretaria e Municipal de Educação elucidassem, é a respeito da própria jornada de trabalho, que é uma especificidade, né, da rede pública municipal de Bauru, que pelo que eu me lembro da nossa conversa há algum tempo atrás, né, acho que em 2013, final de 2013, 14, não me lembro exatamente quando, mas que fazia parte da política de valorização dos profissionais da educação da rede municipal de Bauru, a implantação gradativa da jornada de trabalho integral, e que, inclusive, fazia parte era previsto um tempo da jornada para formação, planejamento, que aí possibilitava, inclusive, a secretaria ofertar um conjunto de cursos que os profissionais da educação, então, faziam a escolha a partir dos seus interesses e necessidades da prática, né? Então, eu gostaria de colocar isso porque são condições objetivas para se pensar em construir uma unidade de uma concepção pedagógica que, por sua vez, ela é oriunda de uma concepção de mundo, né? Resultado de uma concepção de mundo. Como isso se coloca como um grande problema a ser enfrentado para, de fato, a gente pensar numa proposta, na elaboração e implementação de uma proposta coletiva de educação. Em função disso,
talvez seria interessante a gente destacar, porque lá de Foz também foi feita uma pergunta em relação a... Não, não foi em Foz, eu não me lembro onde foi, acho que de Toledo. Sobre a questão do conteúdo... Não, em Cascavel, sobre o conteúdo da língua portuguesa, né? Eu acho que tanto Bauru quanto Cascavel, em outras instituições, em outras redes, assim como nós em Limeira também sentimos, que não há a apropriação de uma determinada concepção e é processual, né? Não é algo que se dá imediatamente. E nós temos, especificamente no caso de São Paulo, não sei como estão os outros estados, nós temos a implementação com vários programas desenvolvidos e levados a efeito pela Secretaria de Educação do Estado, de uma determinada concepção teórico-metodológica, né? Uma determinada concepção pedagógica, e que foi criando uma determinada, um conjunto de práticas oriundas dessa determinada concepção que os professores passam por formações continuadas, por vários outros projetos e programas, e são implementados. Então, na realidade, quando a gente vai pensar em produção, elaboração de uma nova proposta, é a partir desses referenciais, inclusive, que se faz a análise de uma outras ideias que vêm sendo discutidas e refletidas nesse processo de construção coletiva, né? Então, na realidade, eu acho que é difícil a gente pensar que hoje, na prática, nós temos uma proposta que exclusivamente ela se pauta na pedagogia histórico-crítica, ou mesmo dos seus fundamentos psicológicos na psicologia histórico-cultural, porque os sujeitos que estão trabalhando, eles são formados, tanto na formação inicial, quanto nos processos de formação continuada, por outras ideias que estão sendo vinculadas e vários mecanismos de implementação dessas ideias, como sistema de avaliação e várias outras, né? Então, a gente tem que pensar que é nesse processo contraditório aí que a gente está se formando e se estruturando. Então, acho que seria interessante, talvez, vocês contarem um pouquinho da trajetória, porque a gente vivenciou muito isso lá em Limeira, e, com certeza, a equipe que está lá continua vivenciando isso, né? É só. Tudo isso. Bom dia, Juliana. Bom dia, Rosiane. Meu nome bom é... Bom dia. Sou professor aqui na Unicamp. A minha questão é assim... Nós estamos trabalhando objetivos novos, mas com meios velhos, né? E aí, nesse sentido, a questão de pensar o desenvolvimento humano, né? No caso de todas as crianças e todos os alunos. Mas a gente tem uma estrutura, por exemplo, hoje na escola que ainda trabalha a questão, vamos dizer, da educação, da sala de aula regular e do AE, né? O atendimento educacional especializado. Eu queria entender um pouco como que foi esse trabalho, né, principalmente da equipe de Bauru, que parece que já tem um trabalho mais sistematizado, mais objetivado, como que foi o trabalho com a equipe do AE, né, como que foi feita essa articulação e como que tem, de fato, acontecido o trabalho, né, nas escolas. Então, assim... O que diz respeito aos documentos, né, que vocês sistematizaram, mas também como tem sido um pouco a dinâmica na escola. Por conta do atendimento individualizado. Só tem uma questão que veio aqui pela internet, que pergunta o seguinte: algum dado a respeito do avanço da aprendizagem com a implantação da pedagogia histórico-crítica? Da o quê? Avanço. Ok? Então, ok. Então, Juliana, você que tem mais pressa para de saída. Isso, eu preciso... eu vou poder ficar até 11h30 só, mas tá... Ver aqui as questões que foram colocadas. Aí fiquei feliz de ver a Flávia lá em Diamantina, demorei para reconhecer que era a Flávia. Aí eu falei, essa voz é conhecida, daí que eu fui identificar.
Vou começar pela pergunta da Flávia, então. A Flávia pergunta sobre as angústias dos professores com questões imediatas. Como é que a gente lidou com isso? Acho que isso apareceu, né, aparece ainda nos espaços de formação de professores, então nos cursos de formação de professores e também inicialmente nos encontros com diretoras, isso aparecia bastante, né? Muitas das angústias têm a ver com condições de trabalho e a gente tem uma realidade em Bauru hoje, por exemplo, né, para citar um exemplo, que é o número de matrículas na educação infantil que tem sido feitas pela via de, como chama? Central de Vagas. Não, mas o juiz, por mandado de segurança. Então, a gente tem, a secretaria tem enfrentado uma situação difícil, assim, não tem vaga na escola, isso está sendo judicializado e aí é obrigado a matricular a criança, o professor está com um número muito grande de crianças em sala. Esse é um tipo de situação que aparece como angústia do professor. Então, aparecem angústias dessa ordem e também angústias da ordem mais propriamente da ação pedagógica, né? Então, a gente sempre avalia que é importante que os cursos possam ser um espaço de compartilhar essas angústias, de poder, inclusive, dizer e ouvir o outro. Então, a gente sempre acaba tendo brechas para que isso possa aparecer, mas, ao mesmo tempo, tentar articular isso com os conteúdos trabalhados para que a gente não perca o objetivo daquele espaço. Então, o objetivo do curso de formação é fazer o estudo de uma determinada teoria psicológica, Escola de Vygotsky. Então, partindo das angústias trazidas, mas ao mesmo tempo colocando-as em suspenso, porque não tem solução imediata para a angústia imediata, porque as determinações que as produzem são de ordens diversas e complexas, né? E acho que a gente tem trabalhado sempre com a ideia de que a teoria não tem aplicação direta na prática. Então, essa é uma ideia que tem nos ajudado a pensar com o professor o lugar do estudo teórico. Como é que essa teoria se aplica na prática? A ideia de aplicação da teoria da prática, ela gera uma expectativa de um resultado imediato. E, na verdade, a teoria é um instrumento para o professor analisar a realidade em que ele está inserido e organizar a sua própria atividade. Então, acho que essa tem sido uma síntese que tem nos ajudado, Flávia, a pensar, né, a teoria como um instrumento do professor. E aí o professor é que faz esse caminho, a partir desse instrumental conceitual que ele tem para analisar a sua realidade, aí ele vai planejar a sua intervenção na sua realidade prática, nos problemas que ele enfrenta e assim por diante. Né? Então, essa foi uma síntese que a gente foi construindo ao longo do tempo para lidar com essa demanda. Mas e na prática? E na prática? Então, a gente trabalha a relação teoria e prática, mas não como uma relação imediata e linear, mas uma relação que passa por essas mediações do próprio professor. O pessoal de Cascavel coloca perguntas sobre interface com outras licenciaturas do campus. A gente tem aqui a pedagogia, a biologia, a química, a física e educação física, mas a gente não tem uma vinculação de docentes, pesquisadores desses cursos no nosso trabalho. Por uma série de razões, ele é um trabalho que ficou mais centralizado, na verdade, desse meu projeto de extensão com a secretaria e com alguma colaboração de pesquisadores de outros cursos, de outras cidades, inclusive, mas passa pelo próprio histórico dos cursos do campus, né? Acho que isso tem a ver mais com um distanciamento que existe prévio que a gente não... Enfim, acabou não acontecendo nenhum tipo de articulação nesse sentido. Até porque as políticas atuais na universidade não favorecem o trabalho coletivo de docentes, né? Há uma tendência, as condições nos levam cada vez mais à individualização do trabalho, então a gente já faz uma luta, né, para não deixar esses espaços coletivos. Isso é um esforço já contra a maré, mas daí a construir essas pontes que não tem uma história prévia, acabou não acontecendo no projeto. Que acho que, né, sem dúvida, seria bastante enriquecedor para as duas partes.
E a outra questão que Cascavel coloca, foi bem bacana ouvir um pouco o relato, porque a gente, de fato, se identifica muito, né, com as questões. É, quando vocês perguntam como foi pensada a questão dos conteúdos na educação infantil, e acho que isso foi algo que eu acabei não abordando na exposição, mas esse era o nosso grande nó. O que é conteúdo na educação infantil? Não tem uma resposta simples para essa questão, né? Então, a gente partiu de um levantamento de práticas existentes na rede. Então, a gente pediu para os professores dizerem o que, que eles trabalhavam enquanto objetivos, conteúdos, metodologias. Aí veio a lista de conteúdos, a gente falava, mas isso é conteúdo ou isso é metodologia? Isso é atividade ou isso é conteúdo? Então, a gente tentou passar a pensar conteúdo como conceitos, conhecimentos e habilidades a serem apropriadas pela criança na educação infantil. E para fazer essa organização dos conteúdos, a gente se inspirou na ideia do método inverso. Em que sentido? Ao concluir a educação infantil, quais conceitos, quais habilidades a criança precisa ter se apropriado? E daí a gente foi fazendo o caminho de volta para pensar nos períodos anteriores do desenvolvimento. Eu penso que a gente ainda não tem clareza da questão dos conteúdos, em especial na educação infantil, mas mesmo pensando na pedagogia de uma forma geral, a ideia de conceito, né, a gente percebeu nesse trabalho quanto a gente se relaciona empiricamente com o conhecimento. A gente teve esse processo de tomada de consciência. Fizemos, por exemplo, lá a proposta de matemática. Então, a gente conseguiu lá pensar os eixos da matemática, operações, tratamento de informações, forma, espaço, eu não vou lembrar agora de cabeça, quantidade. Pô, mas por que, que esses eixos todos estão numa mesma área que é a matemática? O que dá unidade? E daí a gente não sabia responder. Então, a gente não tem uma relação conceitual com as áreas de conhecimento. A nossa escolarização não nos proporcionou isso. E a gente precisa fazer um trabalho, acho que uma leitura que pode nos ajudar. Eu penso que para a pedagogia histórico-crítica avançar, esse é um caminho interessante de pesquisa, é buscar lá nos estudos do David, sobre atividade de estudo, ele faz uma discussão sobre análise do conteúdo. A gente precisa fazer uma análise da área de conhecimento, da ciência, identificar quais são os conceitos centrais, qual é o conceito célula daquela área, né? Para daí a gente pensar em formas de ensinar aqueles conteúdos. E acho que a gente não tem isso para a educação ainda de uma forma geral, e menos ainda para a educação infantil. Acho que é ainda mais desafiador para a educação infantil. Então, só para dizer que a gente compartilhou dessa mesma angústia com relação ao problema dos conteúdos, e a gente, enfim, né, foi lidando de acordo com as nossas possibilidades. Pessoal de Toledo pergunta sobre a proposta de trabalho da educação infantil em tempo integral. Esse é outro nó, então as perguntas estão colocando os nossos nós aí em evidência, acho que isso é bem importante. Cada vez mais escolas da rede têm ampliado para tempo integral o atendimento. Essa é uma tendência histórica que só tende a se consolidar, né? Mas ainda é bastante problemático pensar na organização do tempo e das atividades numa escola integral em uma rede que tem uma história de tempo parcial. E aí o professor fica só tantas horas, aí à tarde é outro professor, e aí a gente continua trabalhando com conteúdo, a gente faz oficinas. Isso, na verdade, ainda está em elaboração pela rede. Tem um grupo que tem se reunido para pensar, né, tem aí essa proposta, mas a gente não conseguiu ainda elaborar diretrizes para esse trabalho do tempo integral. Então, isso é uma lacuna que a gente não vai dar conta de indicar uma proposta no nosso documento. Pessoal de Foz do Iguaçu pergunta sobre o trabalho interdisciplinar na educação infantil, como é que fica isso se a gente pensou um currículo por áreas de conhecimento? Então, se não se trabalharia por temas, né? Acho que é um pouco nesse sentido a pergunta. A ideia foi construir para cada área de conhecimento um aprofundamento do entendimento pelo professor do que é que ele está ensinando.
Então, quando eu trabalho música, o que é que eu estou ensinando para a criança? Quando eu trabalho artes visuais, o que é que eu estou ensinando para a criança? Quando eu trabalho matemática, o que é que eu estou ensinando para a criança? Então, ter essa clareza conceitual do que se está ensinando, né, era a nossa grande preocupação ao elaborar o currículo. Agora, não é um currículo normativo. Ele não vai ser um currículo que o professor vai ticar, né? Trabalhei esse conteúdo, semana que vem eu vou para os próximos. O currículo na educação infantil, ele tem um caráter um pouco diferente pela especificidade do segmento. Então, na verdade, o professor tem uma matéria-prima ali e ele vai construir uma proposta de trabalho, né? Tentando abarcar daí conteúdos de diferentes áreas que vão aparecer numa mesma atividade, por exemplo. Então, as áreas têm sugestões, propostas de atividade, princípios gerais para organizar a atividade, mas quem vai fazer esse planejamento é o professor. Como que ele vai trabalhar, por exemplo, o comportamento leitor, que foi perguntado, né? E o comportamento leitor a gente pensou sim como um conteúdo para os pequenos, para a criança pequena. Porque o que é o comportamento leitor? São ações e procedimentos envolvidos no ato da leitura, que vão desde segurar o livro e virar a página, né, até se concentrar, enfim, isso para uma criança no maternal é um conteúdo a ser ensinado. Né? Até que um dia aquilo se torne uma operação automatizada e a gente possa passar daí para uma outra dimensão da atividade de leitura. Mas num primeiro momento, a relação com o livro mediada pelo professor é fundamental de se trabalhar com a criança, né? E acho que vai ser muito interessante quando a gente puder finalmente disponibilizar esse material, né? Porque essa é a nossa síntese provisória. E daí poder compartilhar isso com outros companheiros que vão poder analisar e dizer, olha, isso é conteúdo, não é conteúdo? Né? Acho que é uma tarefa do coletivo que está pensando a pedagogia histórico-crítica avaliar e superar, né, na medida em que a gente vai ganhando uma maior clareza. Interdisciplinaridade, acho que é figura fundo também. Tá, vou passar aqui para mais pertinho da marca o microfone. A questão da interdisciplinaridade, a gente pensa também que ela tem uma conotação de figura fundo no momento do trabalho do professor. Que de repente ele está trabalhando uma canção, uma música, que seria o conteúdo de música, mas para aquele momento ela é fundo, porque o enfoque principal dele é a oralidade, é trabalhar a questão da oralidade. Então ela ficaria numa posição de fundo e não de figura. Num outro momento, com essa clareza conceitual, como a Ju colocou, né, ela passaria então a trabalhar a questão da música em si. Então ela muda nesse contexto. O professor tem os objetivos propostos nesse momento para a área de música. Daí a questão de ritmo, a questão de pausa, teriam outros objetivos em enfoque. Então a gente pensou também nessas questões, na interdisciplinariedade em cada área do conhecimento. Deixa só, eu vou pedir para a Marta ou alguém da secretaria, porque ficou em aberto a questão da Luciana sobre a questão da jornada de trabalho dos professores, que é algo que eu, de qualquer forma, não saberia responder mais detalhadamente. E a última questão, que tem a ver com a educação especial, a gente teve um grupo de trabalho que produziu as diretrizes para a educação especial do município, que é um material que está ainda em finalização e revisão, mas acho que a equipe da secretaria pode contar um pouco mais também sobre, em linhas gerais, não tem ninguém aqui que é da educação especial, mas contar em linhas gerais como é que está organizado o trabalho. Vou me despedir, agradecer e pedir desculpas por não poder ficar até o final com vocês. Espero ter respondido minimamente as questões aí que foram colocadas. Tá bom? Obrigada. Bom, a educação especial, ela tem um texto também de base aí na proposta, né? E ela tangencia, então, todas as demais áreas do currículo, uma vez que nós fizemos uma proposta, né, uma opção política pela inclusão, e na rede municipal de ensino aqui de Bauru, nós temos aí o professor especialista,
que ele atua tanto em sala de aula, no, na itinerância, que seria, ou no contraturno, né, dando apoio tanto para o professor quanto a atenção individualizada para o aluno, mas em sala de aula, né, no, ou no contraturno ou mesmo em sala de aula. Então, tem toda uma base teórica de apoio para o professor de como que essa relação é trabalhada dentro da proposta. Não sei se ficou muito claro, porque eu não sou da área, né? Mas ela, eu sei dizer que ela tangencia, então, todas as demais áreas. E com conteúdos para serem adaptados de acordo com a necessidade, né, da criança. Já em relação ao que a Luciana colocou, né, sobre a jornada de trabalho do professor, e eu lembro que nós realmente estivemos juntas, inclusive lá em Cascavel, né, e foi uma das questões que a gente colocou como sendo realmente muito importante são as condições concretas desse trabalho do professor, né? E que, no caso, no município de Bauru, a gente tem essa possibilidade de contar aí com as atividades de trabalho pedagógico remunerado, que seriam essas atividades fora do o extra-classe, né? Que seria fora do horário de regência de aula do professor. Então, o professor, né, quando ele ingressa no município, ele ingressa como professor substituto e após 3 anos, então, ele passa por um novo concurso, né, que seria para se efetivar como professor efetivo, enfim. E então, ele tem a prerrogativa de fazer a opção pela atividade extra-classe, que seria a atividade coletiva, que ele inicia no nível A, que seriam 2 horas semanais de estudo no coletivo escolar, né, e 3 horas de livre escolha, que ele poderia se dedicar a estudos ou em casa para preparar um material ou participar de cursos de formação de forma geral, né? E seria 25% a mais no seu salário. E isso representa aí 25% a mais da sua carga horária, né? Chamado de nível A. Depois de 5 anos, ele opta novamente para o nível B, que passaria aí a ter 10 horas, né? Dessa carga horária, que a princípio eram 2 de trabalho coletivo e 3 de livre escolha. Agora ele permanece no nível B, com 2 no coletivo, se eu não me engano, passou aí por uma modificação, acho que 4 de trabalho individual na escola, né? E outras 3 de livre escolha. E outras 4, desculpa, de livre escolha. E assim progressivamente até ele ter aí os 100% nos rendimentos dele, né? Ganhando aí dobrado, vamos dizer assim, né, os seus vencimentos de professor, e tendo aí a oportunidade ao longo da carreira sendo estendida para ele se dedicar aos seus estudos e também à sua prática pedagógica, né? É claro que isso ainda não é o ideal, porque a gente sabe que quem inicia é quem precisaria muito mais deste tempo dedicado ao estudo. Mas, no momento, que a gente tem, né, como condição objetiva são estas, né? O que já ajuda e muito no trabalho aí do coletivo com os professores. Espero ter respondido as questões e agradeço. Ok, obrigado. Acho que só 2 questões são mais que eu poderia estar me posicionando, as outras basicamente de Bauru, sobre as questões das inquietações dos professores, que a Flávia levantou. Elas aconteceram, muitas aconteceram durante as palestras, as atividades dos convidados, e assim como Bauru, o que nós fizemos e temos feito é a partir da teoria, apontar a teoria, com uma possibilidade desses professores fazerem uma avaliação, uma análise daquela realidade.
Diferente de Bauru, nós ainda não fomos para as escolas, não trabalhamos com os professores diretamente, e sim com representação de professores, dois de cada escola. Mas mesmo assim, algumas inquietações surgiram, do tipo, como trabalhar com a disciplina do aluno em sala de aula. Isso foi respondido na época pelo palestrante, no caso foi o professor Newton Duarte. A outra questão que foi, como nós estamos fazendo as relações desses documentos, no caso, nós não temos produção, mas também nós não fizemos uma tentativa, até dentro dos nossos próprios departamentos, por outros colegas, até por já sabemos que esses colegas não têm a teoria como base das suas pesquisas, dos seus estudos, das suas aulas, das suas disciplinas. Então, assim, qual o momento que nós poderíamos contar com uma condição de contato com outro departamento seria no momento dos especialistas, principalmente com o pessoal da geografia. Aqui que nós temos a matemática, que seriam diárias que a gente poderia estar convidando especialista para vir para trabalhar com os professores nessa área, em função de ter, no caso, dois professores que a gente conhece que são de base materialista histórico-dialética. Então, também, esse é o critério para chamar esse coletivo, convidar essas pessoas. Quero fazer um pedido de desculpa para a Júlia Malanche, que a Júlia também esteve aqui, foi a última fala, a última palestra que nós tivemos em 2014, foi a Júlia falando com os professores sobre a questão da pedagogia histórico-crítica, e a Júlia também inquietou esse coletivo quando ela abordou algumas questões sobre a questão do multiculturalismo. E não era a abordagem dela, o convite para essa fala não era esse, mas também gerou depois inquietações após a palestra da Júlia, e isso a gente foi trabalhando no coletivo, nas reuniões. Acho que das perguntas que tinham, o dado da questão do avanço da pedagogia histórico-crítica, como a Juliana também apresentou, é essa busca junto a outras teorias. No caso aqui, nós também, em Prudente, já estamos avançando um pouco na leitura do Davidov, para algumas inquietações que também nós não temos ainda respostas dos professores que têm nos colocado, nossas também, da nossa equipe, do nosso grupo. Então, é uma das leituras que a gente tem avançado para poder contribuir com o avanço da pedagogia histórico-crítica. Eu queria só complementar a minha fala, Zezo, que é o seguinte, desse tempo nosso aqui do projeto, do grupo, do coletivo, eu não posso deixar de destacar que nós tivemos objetivos alcançados. Então, o objetivo nosso era a sensibilização, convidar os professores para essa leitura, tanto da psicologia histórico-cultural quanto da pedagogia histórico-crítica, e isso nós conseguimos. E sim, nós tivemos e temos ainda conflitos, resistência, mas o que eu quero destacar é que muitas das vezes essas resistências, elas também são específicas, características da própria secretaria, que não tem a ver com a teoria, não tem a ver conosco, com a equipe da Unesp. São questões, por exemplo, de tomada de decisão da equipe gestora, da SEDUC, que acaba gerando algumas situações e que surgem lá os conflitos dentro das palestras, dos encontros. Nossa postura é tentar ouvir, conversar, dialogar, mas nós não podemos adentrar naquilo que é específico deles. E essa é uma resolução, é um encaminhamento político deles. O que nós tentamos fazer nas reuniões com a equipe menor é tentar pensar coletivamente qual seria uma outra possibilidade de resolver isso. Um outro dado é que nós temos um município, temos escolas que eram escolas estaduais, que foram municipalizadas. Então, a condição de trabalho desses professores estaduais são condições diferentes da municipal. Por exemplo, a estadual tem 2 horas de HTP. Então, foi também todo um ano de tentar criar condições efetivas para que todo esse coletivo pudesse participar também, respeitando as características e avançando em algumas discussões. Então, o que a gente conseguiu, por exemplo, no caso dos professores que são eram da rede estadual e foi municipalizado e tem poucas aulas de HTP, é que eles fariam HTP conosco, num horário concentrado, reuniríamos mais esses professores, para não tomar todo o tempo deles, que já é muito pouco, das reuniões de HTP na escola.
outros conflitos que apareceram entre, nessa condição, na condição de ser conflitos específicos da rede, nós tentamos dialogar, mas sempre sabendo do nosso limite, a nossa limitação. Nós não temos condição de demandar em situações que fazem parte de questões políticas assumidas pela equipe gestora. E a destacar os frutos que nós já colhemos dessa condição de sensibilização, desse um ano e meio de sensibilização junto à rede. Seja em eventos aqui na Unesp, seja em eventos da própria SEDUC que nós participamos, seja em atividades que nós realizamos, nosso grupo JAPE realiza em escolas, a cobrança de professores do tipo, até anotei aqui enquanto nós estávamos no intervalo, olha, e aí, quando vamos continuar com as palestras? Quando vamos ter mais daquelas falas para falar um pouquinho daquele negócio das funções psicológicas superiores? Eu fiquei interessada em aprender um pouco mais. Uma outra, quando nós vamos ter as palestras que fala, por exemplo, sobre a formação do psiquismo, né? Então, assim, de professores que eram representantes das escolas, essa vontade, esse desejo, essa necessidade de continuar estudando, mesmo ainda naquele formato de palestra. E também o outro fruto desse trabalho nosso de sensibilização é a vinda de professores que estão participando do nosso grupo de estudos a cada 15 dias, que são da rede e vieram participar do nosso grupo, né? Se aproximaram e estão no grupo. Então, nós não temos só questões assim, ainda em aberto, temos questões andando de professores que estão se aproximando do nosso grupo, e isso é muito bom, porque a gente também vai trazendo mais pessoas para se apropriar da teoria e poder depois, dentro do projeto, divulgar e defender, né, a base teórica do projeto. Faço para você, Zé. Tá bem, ok. Estava aqui pensando que não é nada fácil implementar uma proposta pedagógica contra-hegemônica. Praticamente, as questões gerais dos municípios, e aí estou pensando a partir da nossa experiência e situação em Limeira também, as dificuldades são das mais diferentes ordens para estar implementando. A começar pela dificuldade do projeto político, né, no âmbito municipal, e as prioridades que estabelecem neste projeto e qual é a posição da educação nesse sentido, né? Aí em cima da observação sua, Rô, que a questão, e agora muito mais difícil em função das dificuldades financeiras que todos os municípios estão passando, os estados e o próprio governo federal com corte na carne, né? Mas mesmo quando não estava com essa situação, os recursos para a educação ainda eram um volume insuficiente para estar implementando de maneira mais arredondada uma proposta pedagógica centrada na melhoria da qualidade, centrada numa perspectiva crítica, trabalhando conteúdo, etc., porque isso tem uma série de pré-condições, né, para estar sendo implementado. E isso não é fácil a gente estar convencendo o conjunto, nem do executivo, né, nem do legislativo, e ainda pressão violenta, não sei nas demais cidades, mas em Limeira, uma pressão violenta da mídia, né, atuando como produtora do que há de mais conservador,
em termos locais, né, reproduzindo o que ocorre em âmbito mais amplo, e o judiciário, né, o processo de judicialização das questões educacionais, extrapolando atribuições e a própria legislação, é extremamente difícil. Inclusive porque partem do pressuposto que somos culpados e temos que provar a todo tempo a inocência. Então, o tempo que se gasta nessas duas últimas semanas, que eu continuo gastando para estar respondendo processos, é algo absurdo. Fora isto, só para a gente estar conversando aí, né, depois eu passo a palavra para Bauru e aí para Prudente. Um, a situação da rede, né? Quando assumimos, a gente fez um levantamento amplo para estar vendo a situação da rede, em termos de rede física, em termos dos recursos humanos que podíamos contar, né? Não tivemos grandes dificuldades para estar propondo uma proposta pedagógica, propondo uma pedagogia que trabalhasse numa perspectiva contra-hegemônica. Não tivemos essa dificuldade, os focos de resistência foram pequenos. Em Limeira já havia um grupo trabalhando e se reunindo e buscando subsídios na pedagogia histórico-crítica para superar os problemas e impasses que enfrentavam na educação municipal, né? Mas a barreira foi na formação, tanto dos gestores quanto dos educadores, tanto no conteúdo do que deveria ser trabalhado, quanto a nível do método de ensinar. Ou seja, não só não dominavam na perspectiva da pedagogia histórico-crítica, como de fato dominavam numa perspectiva pura e simplesmente pragmática. E num pragmatismo imediatista, não estou falando de um pragmatismo que tivesse uma fundamentação filosófica como o pragmatismo de Dewey, que tinha uma fundamentação, né, e era calcado na experiência, né, tinha uma fundamentação. No caso, a maioria, o que nos demos conta é que a grande maioria acabava usando as palavras de ordem da pedagogia do aprender, muito mais como justificativa do que, de fato, como um domínio do conjunto das pilastras filosóficas, psicológicas, científicas dessa pedagogia para implementar em sala de aula. Né? E a outra, quando levantam a questão da universidade, né? A mesma situação que você coloca aí, Rosiane, é também a situação da Unesp de Bauru e é a situação nossa aqui da Unicamp. Né? Aqueles que adotam a nossa perspectiva aqui é uma minoria, né? Até brincando, é uma minoria absoluta. Ou seja, nós somos tão minoritários que entra ano, sai ano, nossos alunos do curso de pedagogia aqui da Unicamp rigorosamente nunca trabalharam com a perspectiva da pedagogia histórico-crítica, né, excetuando naqueles semestres, naqueles períodos em que nós damos aula e acabamos introduzindo na bibliografia e nas aulas uma discussão em torno da pedagogia histórico-crítica. Né?
por incrível que pareça, se se perguntar aqui na Unicamp para os alunos da pedagogia e para os alunos das licenciaturas o que conhecem das obras do professor Demerval Saviani, ou de qualquer um de nós, eles não vão também ter uma ter domínio da proposta pedagógica. Né? Em outros cursos eu até provocava, e é provocação mesmo, que se queremos estar pensando numa proposta pedagógica contra-hegemônica, nós vamos ter que estar formando educadores para isso. E formando com sólida formação, né, em termos filosóficos, em termos históricos, em termos psicológicos e em termos científicos. Temos que pegar a concepção marxista de ciência e fazer um trabalho em cima disso daí. Estava ouvindo, né? A gente faz um curso como este, via videoconferência, estamos conectados em tempo real com outras 15 instituições Brasil afora. Né? Mas, num curso de pedagogia, mesmo que a gente introduza uma disciplina sobre pedagogia histórico-crítica, aqui o peso vai estar sendo da pós-modernidade. A pós-modernidade vai ser a perspectiva avassaladora que, do primeiro semestre até a saída dos alunos, vai estar matizando diuturnamente os corações e mentes desses alunos. Então, você imagina como fazer um trabalho para que haja uma discussão mais profunda em torno da pedagogia histórico-crítica, de tal forma que isto torne possível as equipes das secretarias municipais e estaduais de educação sentir que há um amparo e há uma fundamentação para a implementação de uma pedagogia que é contra-hegemônica, que busca atender às necessidades de municiar teoricamente os filhos da classe trabalhadora para as lutas que estão postas nesse momento de transição. São questões que eu me coloco diuturnamente aqui, né? Daí estar, inclusive, insistindo para que a gente continue a estar trabalhando com essas disciplinas a nível pós-graduação, que a gente vá colocando os dedos nas nossas dificuldades, nas nossas deficiências na implementação desta proposta pedagógica. Né? São muitas as questões que eu acho que ainda estão em aberto e que precisamos ir respondendo. Né? E veja, quando a Cristina, lá da UFSCar, levanta a questão, bem, vocês já têm levantamento sobre o resultado destas implementações? Eu não... Um tipo de pergunta que eu nunca imaginaria que viesse. Né? Mas, à frente da secretaria, eu me preocupei em fazer o mapeamento das administrações municipais, das secretarias municipais que implementaram a pedagogia histórico-crítica e comparando com as que não implementaram, e a primeira observação fazendo, olha, os indicadores que existem, Prova Brasil, aqui no estado de São Paulo, as provas realizadas pela Secretaria Municipal, primeiro, estão em outra concepção pedagógica. Segundo, se pressupormos que o aluno que domina o conteúdo, ele vai estar apto a responder qualquer prova, dentro de qual concepção estiver, eu me surpreendi com o resultado positivo usando uma ferramenta, primeiro o IDEB, e depois a ferramenta
do próprio site da Fundação Lehman, o Qedu, né, que é uma ferramenta, portanto, para oferecer serviços privados para os municípios, e o resultado de onde implementou a pedagogia histórico-crítica, ele é positivo quando comparado a outros municípios da mesma região. É, basta a gente fazer um exercício de mapear os municípios e no seu entorno para estar usando essa ferramenta que é o Qedu e estar obtendo os resultados positivos em torno da implementação da pedagogia. Com o seguinte detalhe, o tempo de implementação da pedagogia histórico-crítica nos municípios ainda é muito pequeno, é muito curto, para que os resultados eles se façam sentir no conjunto da evolução dos próprios indicadores. Estou fazendo uma fala mais para estar provocando aí os colegas de Bauru e você aí, Rosiane, presidente Prudente, para fazerem as falas finais, fechando esta rodada. Ok? Ok. Tá bem, então, Rosiane? Oi. Então, Zezo, partindo de uma premissa de que nossos pares são nossos ímpares, não é? Foi uma fala que eu recebi de uma professora da Unesp de Botucatu quando eu atuei lá por 2 anos como substituta. Ela me fez essa fala, né, para falar dos nossos colegas de departamento, né? Então, assim, onde a gente consegue, e o contraditório é que eu fui formada na pedagogia aqui, eu sou fruto da casa. Eu sou formada na pedagogia de Prudente, atuei no magistério da rede pública estadual, depois fiz o mestrado lá na Unesp de Araraquara, depois o doutorado na PUC. E retornei para cá, como substituta primeiro, depois agora como concursada a partir de 2011. E o curso, quando ele foi montado numa característica que as referências básicas eram a Saviani, Beth Oliveira, não é? Mas esse coletivo, do finalzinho da década de 90, de professores do departamento, ele foi reestruturado. Então, outras pessoas vieram para o departamento. Então, a gente não consegue avançar nessa discussão interna na formação. Outra contradição é que boa parte dos professores que atuam na rede municipal são formados pela Unesp. São professores aqui dos cursos de licenciatura e boa parte da pedagogia da Unesp. Então, essa é uma outra frente que a gente também enfrenta dentro do projeto. Mas esse levantamento que vocês têm, Rosiane, em Limeira, nós levantamos e a gente achava que tinha muita gente oriunda das universidades públicas da região, e tal foi a nossa surpresa em saber que grande parte dos professores da rede vinham, algo em torno de 2/3, vinham da rede privada, e algo em torno também de 2/3 destes tinham formação através de educação à distância, eram cursos de educação à distância. Isso, o levantamento que... Para matar a nossa curiosidade, minha, da... Não, aqui, assim, nós não fizemos um levantamento mais apurado, mas de dados que a própria secretaria passa para nós, assim, no começo. A gente também queria, se nós somos levantar os especialistas, a gente queria levantar se tinha professor pedagogo com matemática, história, geografia. Então, vários têm. E aí tem também de curso particular, de uma universidade particular aqui. Mas é curso regular e tudo. Mas grande parte fica entre a Unesp e essa universidade particular de Prudente. Mas da equipe gestora, a começar da equipe gestora, que são os coordenadores, supervisores de ensino, boa parte, Zezo, é formado aqui na Unesp. Mas tiveram essa influência também, porque eu não posso dizer... eu saí do curso formada piagetiana, embora eu tivesse lido, me apropriado do Saviani... eu saí para a rede mesmo com uma visão piagetiana, mas como diz o amigo Twin, quando eu relato a minha experiência, eu já fazia a prática a partir de uma teoria crítica, mas eu não sabia que eu fazia isso. Bem,
Então, assim, isso surpreende, porque a gente tem grande parte do professor formado na rede, na universidade. Nós tivemos o Parfor também, que formou boa parte das atendentes de creche, que nós tivemos o projeto Parfor aqui. Eu também atuei nesse projeto. Então, tem uma realidade que também a gente tem que saber como trabalhar, que são as questões que envolvem questões políticas, né, de opção por parte de professores também, que tem vários projetos dentro da rede. Esse não é o único projeto nosso. Então, tem projetos de vários professores daqui, da universidade, dentro da rede. A inquietou, nos perguntou, em uma das vindas da Lígia, como queria fazer essa transição, optar por um currículo, mas e o que ia fazer com o que eles estão fazendo, que são os vários projetos. Projeto do MEC, que tem, né, de alfabetização, projeto até indicado pela Câmara, tipo educação no trânsito, a questão da dengue. Então, a gente foi conversando e foi dizendo, olha, isso nós vamos decidir coletivamente quando for construído o currículo. Nesse momento, a gente não tem como demandar respostas, mas só vai ser decidido coletivamente. Então, a grande preocupação dos professores era como que eu vou abrir mão do que eu tenho, que eu consigo trabalhar, para ir para um currículo que eu ainda não conheço. E muito, de forma tranquila, tanto eu, professor Twin, professora Lígia, e esse coletivo que esteve aqui conosco, foi tentando pautar isso. Nós vamos fazer isso coletivamente. Mas tem todas essas inquietações que passam por questões políticas. Não são resistências tão diretas à teoria. Isso que eu gostaria de deixar evidente aqui na fala, até para respeitar esse coletivo que está conosco, são professores que estão vindo, estão se apropriando, estão se aproximando dessa possibilidade de estudo. Eu acho que eu fecho aqui a minha fala, agradecer ao seu convite, pontuar a minha representação a partir do meu grupo de estudos, o GEIP, pontuar que o professor Twin não está, porque está em uma outra atividade como coordenador da pós-graduação, e a professora Lígia, porque está, né, em outras atividades, mas e também não é daqui do campus, né? Eu falo em nome desses três professores que estão à frente do projeto. Muito provavelmente, a gente também está pensando em começar a construir artigos para publicar essa experiência até onde nós estamos, para poder contribuir cada vez mais para a construção da pedagogia, que é essa pedagogia em construção. Zezo, muito obrigado a todos que estão conectados conosco, muito obrigado. E aceito o convite para a gente continuar com essa parceria na pós-graduação em outro semestre, Zezo. Legal. Muito bem. E com isso podemos encerrar a nossa sessão, a nossa aula de hoje. E próxima semana vamos estar continuando com mais municípios relatando aí a sua experiência, inclusive Cascavel, que foi citado e referenciado várias vezes aqui. Bom, até a próxima semana, portanto. Abraço. Obrigado, Rô.